E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Eu vou deixar essa música pra tocar depois, tá bom? Eu vou pular ela pra deixar uma música mais animada pra agora no início da live. Porque, nossa, pegou uma vibe mó triste agora, mano. Você tá doido, velho? Acho que é boa. E uma vibe mais animada. Mas aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? E aí, Notricard? I'm not. I'm not. Ricard, Ricard, e aí, como é que você tá, mano? Bem-vindo à live. Como é que vocês estão? Tranquilos, galera? Oh, ontem a live foi muito, muito legal, velho. E tipo assim, a live, tipo assim, não da galera, né? Do sempre que eu digo. É, foi muito legal conversar com vocês ontem aqui na live. A live do sempre também foi muito, muito foda. Eu vou. Con eu vou comentar muita coisa. Boa tarde, Ninja. É, em que momento o Max morreu? É o último momento da live dele de ontem. Tipo assim, eu não sei que horas da noite era, mas foi tarde, pelo que porque eu não tava dormindo já. Mas foi tarde. Eu tô tentando. É, deixar a legenda ela menor eu acho que dá para ler ainda né gente dá para ler assim né dá para ler é porque assim ela ocupa bastante espaço se ela tiver muito grande a legenda e aí BZN, como é que está bem vindo à live mano salve salve você gosta de cal eu não entendi mano Ontem oh, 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 foi muita coisa, gente. Espera, que eu tô iniciando a live meio perdido. Como é que vocês estão, em primeiro caso? No hablo português, esperou queria iria saudar. Eh, é, seja bem-vindo, eh, é, vale, Vale LPM. É, não no hablo mucho espanhol, eh, é, pero estou aprendendo em Duolingo. Eh. seja bem-vindo. Estou, estou aprendendo. Boa tarde, Scott. Como é que você tá? Não é preciso, porque eu da minha viagem. E aqui em internet tá ruim, mas estou aqui. Tranquilo, Scott? Muito obrigado, velho, de verdade. Mano. Gente, tem muita, muita coisa rolando no universo do QSMP. Cara. Na moral, na moral. Peru Severino. <laughs> Vocês estão rindo pra caralho, né? Das legendas, né, velho? Mas é, ó, quer ver? Eu vou falar QSMP. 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 Que s -M -P. O que é SMP? Nossa Ah, velho Mas e aí, gente? Como é que vocês estão? Tranquilos? Buenas tardes, buenas tardes Mano, o que é que, SMP? Pois é, teus E teus, bem-vindo à live, mano Qual é a sua opinião sobre essa parte do Maximus? Definitivo? Tem algo específico? Eu acho que ele só queria zoar, gente assim, Eu não sei se vocês viram, mas basicamente ontem é, O Depp morreu os franceses chegaram... Não, vamos falar em sequência, né? Primeiro, os franceses chegaram com, a com uma queda de avião. Eu mostro para vocês já a cutscene. Foi muito legal. É... Eles chegaram na queda de avião, todo mundo se apresentou, beleza? Foi muito, muito legal. Eu não entendi nada do que eles falaram em francês. Só tive que ver pela legenda mesmo. Depois, o depper morreu. Depois, o Cucurute apareceu e o Forever negociou com o Cucurute... Sério, é muita coisa, velho. Eu vou, ter que, eu vou ter que conversar muita coisa com vocês hoje. Muita, muita coisa. Eu entendi o Super e o Oi. Ui? Ui? Ninja acha que o Selby te poderia perguntar se o Kukurut simpatiza com os códigos. Seria mais inteligente a fazer. Ele já tentou. Ele já tentou. Quando, quando qualquer pessoa pergunta sobre os códigos pro Kukurut, ele só dá risada. Ele não fala mais nada sobre isso. E eu tenho uma teoria por que, que ele faz isso. Basicamente, a minha ideia é. O Cucurucho sempre tá falando que a ilha é perfeita. Sempre, sempre. Ele fala assim: por que vocês querem sair da ilha? A ilha é perfeita, fiquem na ilha. Daí alguém chega nesse cara que tá todo perfeccionista na ilha e, tipo assim, fala que não, a ilha não é perfeita, ela é cheia de erros e, e os erros matam os ovos. Daí o cara vai falar assim: ha, você tá zoando, né? Tipo assim, ele não acredita nesses erros. Então a ilha é perfeita na visão do Cucuruchi da federação. Eles não conseguem enxergar os códigos realmente enfrentar como um problema real. Eu acho que é isso. Pelo menos é o que eu entendi. A live de ontem do Forever me deixou muito mal. Ele esqueceu o up da frase. Quê? Mas ele falou isso pra quem? Eu, eu acho que eu entendi o porquê. É porque deu duplo sentido, né? Ah, a do Pulish é muito boa, velho. Pra Jaden? Nossa, entendi, entendi, entendi. Entendi o duplo sentido, velho. é foda. Eu não vi essa parte. Sim, nossa. Pior que é, tipo, por causa de duas letras, sabe? De uma palavrinha. Nossa, eu não vi. Ainda bem que eu não vi, velho. Foi totalmente sem querer. Sim, foi pai, foi pai. É. É, eu acho que também a Jaden deve ter visto assim que, tipo, foi só um erro de de inglês, né? Eu falar erro de português no, no, no costume. E aí, Skill, bem-vindo à live, mano. Como é que você tá? Sejam todos muito bem-vindos, galera. live de hoje a gente tem que conversar muito. Primeiro, o ovo, o novo ovo, né? O ovo do francês foi escolhido, quer dizer, é, chegou na ilha, né? E o nome foi escolhido foi pomê. é Maçã em, em francês. Muito fofinho, mano. Eu acho que é a pomer. Pelo que a galera tá falando lá no Twitter. É muito fofa. Daí. É. Nossa, muito legal. É a Pome, Pome. Eles não podem. É, agora. É verdade, é verdade. E depois, né? Depois que a May chegou, é... eles interagiram, se apresentaram. Cada um, acho que teve um slide lá do... da galera da ilha já antiga. E. E teve um policial lá que apareceu, só que o policial, pelo que eu entendi, é só um NPC. Não sei se ele tem a ver com a lore. O que, que vocês acham? Eu acho que ele não tem a ver com a lore. <laughs> Mano, a legenda tá muito errada, velho. Lore. Lore. Aí é, ó, Lore. Lore eu tenho que falar errado pra ele entender. Porque Lore ele não entende. É, não entende lore. O que falando, meu hobby é ser burro. Pois é, mano. Lauren. O policial... É, mano. É policial guapo. Ele tava no tribunal também, eu vi. Eu vi o que que ele falou. Mas, ah, é. Se for só NPC, beleza. Mas, tipo assim, o Cellbit e o Forever vão ficar paranoico com tudo. Tudo mesmo. Mesmo se for um NPC aleatório. Uh, eu meio forever dando lições de fraternidade para Jones, pior que eu não lembro, eu não vi essa parte, eu vi, eu vi pouco né galera depois que os franceses chegaram, basicamente eu tava muito muito cansado velho, eu vi muita parte, eu vi muita coisa agora de manhã sobre o que aconteceu lá com o Forever e o Kokurutti, vocês viram velho, basicamente o Forever, eu não sei se foi ele, acho que não foi o Forever, alguém quebrou a máquina lá da da, da base perto do luso e aquela máquina que tecnicamente era o cérebro do luso. Beleza, tipo assim, beleza. Quebrou a máquina, dropou os itens lá. E, tipo, é item do criativo, mano. Não era nem para eles terem acesso. Daí, foi o francês? Entendi. Daí, mano, dropou o item lá, o Forever pegou. E, e tipo assim, menos de 5 minutos o cara já colocou no meu EnderCast, mano. Foi o Etoiles. Entendi, entendi. Não, foi, foi um raio. Sério? Mas como que um raio explode, mano? Devia ter uma mina por perto. Mano, o cara, ele conseguiu chantagear o cucurute, velho. A federação. E se ele conseguir a armadura... Do... tipo assim, o chat foi subiu assim de morte, mano. Porque todo mundo ficou, ficou pisando em mina, daí foi pá, pá, Nossa, foi muito louco. Mas nossa, velho, teve muita coisa. Eu tô até perdido na live de hoje. Muito perdido, na verdade. Ai. Nossa, acho que eu vou espirrar. Aliás, o criativo tem XP também. Tipo assim, pode colocar XP nele. Eu acho que eu acho que eles não vão poder usar, galera. O Cucurut ele vai negociar, vai entregar alguma coisa em troca do tanque, mas tipo assim. É... Quebra o jogo inteiro e o RP inteiro se eles usarem aquele negócio lá. Basicamente é fluido infinito. Você bota lá o negócio e você tem coisa infinita. Então, é, se eles não Se eles não devolverem pro Cucurut. Uh, o, quack, o Quack ele vai intervir O Quack ele assim, fora da RP O Forever ontem tava louco Ele viu o céu mudando oh. minimamente já, assim, já escondeu rixas e mandou para casa E o Bad Boy para pro botão My Way Stone E foi ajudar os ovos Os dois basic, são basicamente os protetores Dos ovos dessa ilha, o Forever quack, e o Bad quack, Boy quack, Hayden, né? quack, quack, quack. Oh, e essa postura? Tá parecendo um camarão? Não, minha postura tá certa Não, não tem nada, é que arrumaram minha postura agora, hein gente Mas é, velho, o Forever e o Bad Boy Hill São muito fofinhos com os ovos aí eles estão muito protetores. É, exatamente. O Forever tá usando como moeda de troca. Isso é muito bom. Boom. Ah, paz do ano, mano. O Forever tá muito. tá muito cuidadoso. Tô com muita dó, velho. Porque assim, se, se o Richardson morrer, ferrou. Ferrou. O Wilbur também protege muito a Lula, pena que ele, ele tá em torno. Sim, eu queria ter visto mais do Wilbur, eu não assisti muito quando ele tava na, no server. E o Selbit querendo apostar a vida do Richards foi, foi. É. Quê? Ah, não, sim, sim, verdade, sim. Mas ele tem até um ponto de teoria, velho, bom. Porque assim, tecnicamente o, o Cucurut ele não quer que os ovos morram, porque é o que tá mantendo eles na ilha. Mas não dá pra arriscar, velho. É um item do criativo. Oh. Né? E a gente não sabe até que ponto eles vão chegar, sabe? Então não sei. Oh, esse. Esse. Uh, ele tá, esse. ó uh, que tá tocando aí. Ele tá, ele tá com um pouco de cooldown, eu acho. Dá uma olhada. É, ele tá sem cooldown 20 minutos. Acho que agora tá certo. Acho que agora tá certo. O Forever é o único que realmente sabe o quanto a gente significa. Sim. Você viu o Forever fez o pacto? Sim. aí. e o quadro que o Richardson fez eu quadro naquele momento. E esse momento eu não vi do quadro, se tem clipe. Manda para mim no Twitter se tiver. Eu não vi, não. Do, quadri... do quadro, não. Na discussão final. Hum, peraí. Agora fala sério, Ninja. Você acha que o Forever tá certo ou não em questão de dar uns itens. De dar uns dois itens pro Bélio Barreiro? Ele não deu, ou deu, gente. Ele deu o. Ele, pelo que eu entendi, tava tudo com ele, né? Ele não deu, ah, então tá certo. Não, não, não é pra. Eu, eu concordo com o Forever. Não dá pra ele quebrar o trato com o Cucurute. Tá tudo com o Forever? Safe, safe. Porque não vale a pena, mano. Tipo assim, querer burlar mais ainda o Cucurut, velho. Eu acho que ele não. Ele não it ainda. Nice, nice, nice. Uh, espero que dê tudo certo e que o Richardson ele ganhe lá a armadura que o Forever tá tentando conseguir. Porque ele vai ficar muito forte com aquela armadura que o Forever tá, tá barganhando. Barbie. Armadura que o Forever da Barbie. Nossa, a legenda tá muito troll, mano. viu a cena do Bad Boy Will depois da morte o Depper fez bolos para pedir desculpas por perder uma vida eu não vi eu vi só o momento realmente o que aconteceu mas depois da disso disso eu não assisti muito não não deu muito tempo mas caralho velho que triste uh, eu não acho que a Federação vai dar armadura Eu acho que eles comemoram muito em cima da hora em cima da hora eu acho que sim eu acho que eles vão dar sim. porque é assim quer dizer mas de qualquer jeito, velho, se eles não derem a armadura, eles vão pegar uma armadura mais fraca, mas tipo assim, que seja forte do mesmo jeito. Eles vão pegar um item que eles não conseguem acesso. Então imaginem, galera, que é tipo. É como se fosse o Anjo Rubius. O, o Cucurut ele tá basicamente agindo como se fosse o Anjo Rubius. É, o, o Anjo Rubius, ele dava item lá do criativo. Então, tipo assim. O Corute, ele quer de todo jeito tirar esse item da galera. E vai tirar. Só que eles vão tirar alguma coisa também, né? Eles vão receber alguma coisa por isso. Vai ser algo bem bom, eu acho. Aí só a clip no TikTok that, that where he was crying because Depper lost a life. I, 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 didn't, I didn't see that. That is sad, man. I, eu tenho que ver, velho. Eu tenho que ver mais coisa. Ainda não conheci direito esse anjo. Ele quase não apareceu depois. Na verdade, ele não apareceu depois que os brasileiros chegaram. O Rupius é o anjo? Sim, ele é o anjo e o demônio. Ele aparecia no início do que sempre pra uma galera. É, em raros casos lá, né? Tipo, porque depois ele sumiu, basicamente. E ele dava um item do criativo, se ele fosse o um anjo. E se ele fosse um demônio, ele faria a pessoa fazer um desafio. E se a pessoa errasse alguma coisa, é, ele, ele punia. Tipo isso. Eu acho que era isso mesmo. É a brisa do Anjo Demônio faz tipo, faz tempo, faz mais de 20 dias. Foi no início do que os empiantes dos brasileiros chegarem. Eu sei que a maioria da galera que tá aqui na live é, começou a acompanhar depois que os brasileiros entraram. Então não acabaram não vendo isso. Mas é. A live caiu, eu acho. Minha internet está trolando. Internet. Tá, o, o chat tá. Quer dizer, a legenda tá funcionando. Um, tá, tá caindo de novo. Minha internet tá uma bosta, gente. Ele fez um spawner de wither skeleton no Overworld. Então ele tem uma farm de wither skeleton que é muito foda. Então tipo assim, velho, se o cara der um ovo de spawn do wither skeleton, eu não duvido que o cucurucho, que tem a mesma vibe do anjo, é de o armadura com proteção 8, velho. Porque assim, não é uma coisa para sair da ilha, é uma coisa que vai prender eles mais ainda na ilha. Deixar o Richardson protegido é um negócio que os, o Cucurucho quer. Então, não tem sentido ele negar. Mas sabe o que o Cucurucho não sabe, que eu acho que eles não vão pensar nisso, é que por ser uma armadura de diamante, você pode depois upgradear para nederita e depois pra Dark Metal, que é um outro material muito mais forte. Então, velho, o, o Richardson depois que liberar a nederita, o cara vai ficar imortal, velho. Muito louco, mano. E lembra, galera, vocês podem mandar as músicas na live se vocês quiserem. Mandem aí as músicas que vocês quiserem. Do que, do que chamar voz gostosa ou careca? Não sei, mano. É, não faço ideia. Uh, depois eu vejo depois da live eu vejo, Arthur. Se puder, manda na DM. É melhor. Porque de, às vezes eu perco marcação. Se quiser ter certeza, manda na minha DM. Eu imagino que o Nether tenha mobs que dão dano, mas tanto dano que não pode ir lá ainda. Faz sentido, faz muito sentido. E também nem é bom liberar tudo de uma vez também, galera, porque é, ver a galera usando diamante ainda tá muito, muito bom. Porque deixa o jogo mais. É, não, não tira graça, sabe, de tá todo mundo com netherito e, e participante novo chegando pelado, sabe? Eu acho que essa, essa sensação de progressão ao longo do tempo é muito, muito bom. E ela dá uma vida longa no servidor. O Etolis parece o francês mais insano. Eu vi, mano. O Etolis é o pepino, né? O Forever. Não, foi o Selbit. O Selbit chamando o Etolis de. Pepinão. Pe pepinão. Cucumber. Velho, eu achei que ele era uma tartaruga, mano. Eu não achava que ele era um pepino, de verdade. Eu achei que era meme do Cellbit, mano. E do Quackery. E, tipo assim, ele é um mestre do, do, do Geogaster. Ele é um mestre do Geogaster, velho. O cara manja do Brasil por causa disso. É muito foda. Isso é muito legal, Ele tá muito rico de usar. Ah, sério? Que legal, na moral. Acho que a única que eu acompanhei, tipo assim, a que eu mais acompanhei dos franceses foi a, a Baguera Jones. A Baguera Jones foi. Ela, ela, ela sabe falar o inglês muito bem, velho. Parece que nem tem tanto sotaque, mano. Baguera Jones. Ah, oh, fica bom até. O, a legenda entende, entende, entende nomes. Só o meu que não, né? Ninja Guig Ninjas? É, mais ou menos. Baguette Jones, sim. Já te mandei um DM. Valeu, valeu, Arthur. Uh, depois de morrer, muito Etuarista tá vivo. Morreu tá caindo. Até caindo a escada, carai. Aí. L literalmente destruíram o computador onde o luz tava. Velho, eu não entendi. Tipo assim. Ninguém, é, tinha gente falando que foi raio, tinha gente falando que foi o francês Tinha gente que tava falando que foi o Selbit Eu não entendi quem que explodiu, mano Porque o Selbit não tava em live, eu acho Ah, velho, na moral oh, e, essa, e, esse, e, esse, e essa aí aqui morreu sete vezes Ah, mas também, pô, um monte de bomba, velho E também ela acabou de entrar no server Quebrou algo, explodiu Ah, então foi acidental então foi acidental. Achei que tinha sido de propósito. Mas o Forever tava falando que queria explodir o negócio. Então, tipo assim, talvez tenha sido proposital, sei lá. Ele tá com um raio que explodiu lá, não sei como. Eu vou dar uma olhada, então. Olha lá, o Cocurut se fudeu porque explodiu. <laughs> pois é. Eu. Eu tô bem perdido, gente. o Cocurut. Nossa, sim, velho. Nossa, o Forever vai conseguir. Ele, ele negociando com o cucurute foi insano. Vou mostrar pra vocês o um clipe aqui. Deixa eu ver qual que é o mais interessante. Ah, isso aqui. Isso aqui eu não entendi, velho. Na moral, isso aqui eu não entendi nada. Eu não entendi por que, que aconteceu isso. não entendi se é, se é graça do Max, eu não sei. Qual que é a ideia do Max nesse aqui, velho? Mas basicamente, olha aqui minha tela, gente. Ó. Basicamente, ontem, no finalzinho da live do Max, o código atacou ele. O código que matou o Depper. O código que traduz por letra D. Essa sim, essa sim. E uma PONHA! Ah! Daí morreu. Ele ficou assim por bastante tempo. Ele ficou falando que o chat dele, tipo, não, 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 não. triste. É, então, estavam falando que o código também atacou o francês. O Etoiles, né? Porque, Só que por que, velho? Por que que os códigos estão atacando... Os players. Isso nunca aconteceu, sabe? A ponto deles morrerem pros códigos. Não tinha nem ovo perto, mano. Tipo, não é um. Um que o código deu e, e matou. Foi, tipo, mirado, velho. Por que não tinha que passar o Que brilho, mano. Mas tem muita fanart muito foda, mano Tem muita fanart muito foda, olha isso Olha essa, olha essa fanart, mano É muito legal ver as fanarts da, da série Porque assim, deu, dá uma humanizada E fica muito parecendo Tipo um filme, velho, o bagulho Daí ele acabou a, a live assim Com a música triste, né E várias fanarts dele Que a galera fez, né isso aqui é muito legal, na moral, na moral, na moral. Imagina um anime do que sempre, mano. Imagina uma animação assim, velho. Esse é muito legal, velho. Então, tipo assim. Uh... Não viaje, não, Gui. O código já matou o Selbit sozinho. Tem certeza? Só foi aquela primeira vez que ele apareceu, né? Tipo assim, que ele invocou o fantasma e tal. Mas não faz sentido eles começarem a atacar os players do nada agora, sabe? Tipo assim, a teoria era que os códigos seriam, entre aspas, a galera que tá tentando salvar os players. Seria legal se, for, se ele fizesse anime, mas difícil. Difícil demais. Mas, sério, eu tava. Eu fiquei muito, muito bugado, galera. Tipo assim, por que, que os códigos decidiram atacar? Tão, tão atacando mais recentemente, sabe? Qual o sentido? Mas não o matou. É, foi os fantasmas. Ataque assim, diretaço, mirado, nunca aconteceu antes. Talvez com o eu não vi como que aconteceu o Etolis, mas, tipo assim. Com o, o ataque direto assim, focado, mano, eu nunca vi. Pois é, foi, foi direto pro Max na casa dele. E... Do nada, assim, sabe? Nem era um código tipo, diferente, era o do Depper. Do boa tarde, boa tarde, Yoshi. Como é que você tá? Bem-vindo à live. Bom, bom? Deixa eu voltar as músicas, gente. Lembrando que vocês podem mandar a música. É, é Que vocês quiserem aí. E é isso aí. Verdade, o código matou o Celbit daquela vez que a gente guardado lá. Sim, mas foi, foi invocando o fantasma. E tipo assim, ele, ele apareceu, olhou pro Celbit, invocou os negócios, e tecnicamente matou o Celbit. Se ele tivesse mais ferramenta, mais armadura, como eles têm hoje, eles matavam o fantasma de boa. O, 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 se o código avança em qualquer um da série, qualquer pessoa sozinho assim. Sem ter nenhum outro player do lado, por exemplo, se ele avança no, no Celbit ou no Forever, se, enquanto eles estiverem sozinhos, o código mata eles, de boa, porque o código tem muita vida, a arma dele é muito forte. Então, tipo assim, por que, que eles começaram a ter essa intenção só agora? Qual que é a teoria, sabe? Esse tal de, de permadeath que é fake, né? Então, a galera tá teorizando que basicamente o, o Max não vai voltar para a série. Eu acho impossível isso acontecer. Eu acho que se isso acontecer, vai ser um tiro no pé, porque assim, eh, é... só se o Max for viajada. E se ele for viajar, talvez isso seja real. Dele morrer temporariamente, mas eu acho que daí seria muito uma ideia, uma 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 RP muito ruim. Sabe, tipo, eu acho que ele volta, assim, 90% de certeza, gente. Porque, assim, eu acho que ele só queria fazer um, um drama no final da live. Tipo assim, talvez ele já ter, estaria finalizando a live. E por ele já estar tá finalizando a live, os ADMs do ser falaram assim: ô, oh, vamos atacar o, o Max, sabe? Pode, pode ter sido alguma coisa assim. Uh, ele sair da série eu acho quase impossível. Porque ele tá numa parte muito importante da lore. Se ele sair velho, qual o sentido de ter sido contratado pelo cara lá da, da roupa de avião antigo, sabe? e ter construído a, o supercomputador lá a Sofia. Então não faz sentido se ele não voltar. Ele, pelo que a galera do Twitter me falou, ele não vai fazer live hoje, mas ele faz amanhã. Então a gente tem que esperar até amanhã. É, até agora eu quero entender como se vão salvar o Phelps que tá lá no Japão. Então, ele é, não vai ter muito desenvolvimento desse negócio por enquanto. Enquanto o Phelps estiver lá no Japão, eles não vão mexer nisso. Mas a gente tem que vê depois que ele voltar, né? Tô triste, mano. Se o quebra morrer, eu quebro. A gente tem que preparar porque uma hora isso vai acontecer. Tava, é, o Bad Barrel tava falando ontem isso pro Forever e pro Selbit Que basicamente a morte dos ovos é inevitável. A questão é que a, é. Os códigos são muito, muito fortes, gente. Muito, muito forte. A, a esperança agora é essa armadura que o Kukuru vai dar pro, pro Forever. E. Sei lá, a estratégia das poções de tartaruga, mas. Eles parecem que não investiram muito nessa ideia porque acabou que ontem foi bem corrido. Talvez hoje eles investam. Desculpa o textão. é Pô, Ninja, tô achando que o padrão dos códigos tá muito estranho. Pega a analogia. Primeira vez que eu vi o código atacar foi com Fuse, enquanto Selbo e Si e companhia estavam seguindo a linha do trem. Ele, des ele desistiu depois de um tempo e foi atrás do Bob. Agora os códigos simplesmente estão atacando players, matando os ovos muito e muito rápido e apelando muito. WTF? Meu pensamento faz sentido para você? É, não tem como, não, a gente não consegue ver um padrão por enquanto, Scott. Mas tipo assim, eu acho que deve ter sim um motivo por trás de tudo isso, só que a gente não consegue enxergar por enquanto. A gente tem que pegar mais detalhes. Talvez o, o supercomputador Sofia lá é, consiga ajudar nisso, mas sei lá, eu duvido muito. Não tem, eu não sei se realmente tem um padrão, galera. Será que é tudo aleatório? Sim, nossa, no, no início o Fitch conseguiu matar um dos códigos, velho. Agora é impossível, mano. que Você tem clipe do código que os franceses fizeram para sair? E pior que não, não. Eu tava na visão do Forever. Tem que ver na live da. Oh, a live da da Baguerra Jones é bloqueado fazer clipe, mano. Eu não entendi. Não sei porquê. Uh, uh, and they also have to build a hotel for the eggs because outside it's so dangerous yeah true true you, they have to build a, a hotel for the eggs base and uh yeah i, th I think that is it with the master of, of master of turtles potion and the armor that forever is getting is getting I don't think they have, they have a pattern, but I believe they have a goal. É, é, é eu, a, a Sasa mandou ali. Eu não acho que eles têm um padrão, os códigos. Eu acho que eles têm um objetivo. Então, mas, tipo assim, se eles estão querendo matar os players, qual o sentido? Porque, assim, a minha teoria, galera, era, beleza, os códigos estão atacando os ovos para poder quebrar o vínculo que eles têm com a ilha. Ou seja, os códigos parecem ser alguém que se importa com os jogadores. Alguém que realmente quer o bem da galera e quer que eles saiam daí. Mas depois de ontem, depois do ontem. É, depois de ontem o Max ter sido morto pelo código e o Etoiles, né? Pelo, pelo que a galera falou. Não faz mais sentido, porque o código tá matando? Qual o sentido, sabe? Se eu, se eu fosse chutar, talvez seja porque tinha. Ah, entendi, entendi, Leonardo, é, faz sentido. Pode ser isso também. Eu não conheço o conteúdo dela. Eu comecei a assistir ela ontem, basicamente. Em algum momento você pretende ajudar na edição da Wiki? Ah, eu não sei, Malum. Realmente não sei, velho. É porque eu realmente não tô muito, tendo muito tempo hoje em dia. Mas, quem sabe, quem sabe sim. Eu eu eu, eu, eu vi lá que a Wiki tá sendo feita, é muito legal, velho. É muito, muito massa. Hey guys, bem to ao stream, Davi. Da welcome, be welcome. Uh, os códigos foram matar o Max pra silenciar ele, talvez por causa dele saber demais. Mas alguém tava assistindo na hora, o momento do Max? O que, que ele tava falando um pouco antes do código aparecer? Ele tava falando alguma coisa muito importante? Porque eu não vi. Então pode ser isso, por isso que eu tô meio confuso, sabe? Pode realmente existir um motivo por trás. Que no caso eu não sei. Cara, os Cods vão por tudo por sempre. Vão, pior que é. Se eles, se eles não derem um tempo agora de ataque tá contra os ovos, a Pumei vai perder uma vida muito fácil, mano. Eu espero que eles deem um tempo, velho. Porque, assim, é injusto pra caralho, velho, se eles atacarem agora. Imagina que os Cods querem que o dragão se lasque. Todo, todo mundo que possivelmente de... De insta aqui o facilmente o quê? Uh, ele tava zoando o Bob por uma música de tensão. Com uma música de tensão. Uh, como se que fosse matá-lo, porém ele só desenhou uma mensagem para ele, agradecendo, uh, agradecendo algum item. Entendi. Ah, ele foi na cama do Bob. Entendi. Entendi, gente? Eu vou passar o um AD agora, porque a cada meia hora aqui na Twitch a gente tem que passar o um AD, basicamente. Então, eu vou passar o um AD, depois o um d a gente continua conversando. Se vocês quiserem, durante o AD, mandar a música de vocês, manda aí. Porque eu acho que a gente tem quantas músicas aqui na fila? A gente tem cinco músicas aqui na fila. Então, se você mandar, logo logo sua música toca. É só você ir aí nas recompensas do canal e você resgatar o Song Your Crash. Daí você manda o nome da música junto com o artista ou você manda o link do Spotify. Só pode Spotify e YouTube não vai, mano. Então, envia aí o nome da sua música enquanto a gente tá na propaganda. E logo depois do AD a gente volta para conversar mais e mais. Eu vou aqui ficar lendo o que vocês estão mandando e conversando com quem não tanca o AD, então. É isso. E se não gosta de AD, considere virar sub, porque ajuda muito, muito o canal, mano. E o sub tem muitos benefícios lá no grupo do Discord também. Pome is the next one. Yeah, there will be sad. Very, very, very sad, man. Uh... Wait too long. Too long time. Eu tô muito perdido, gente. Pera aí. Be welcome to the stream, Davi. I don't know if you speak Portuguese or just English, but we welcome. We are we migrating for English, so in the future I will make just English content. Quer que, que o clipe do, ba do Bad Boy Halo com o Depper? Manda lá no, no, no Twitter que depois eu vejo, depois do live. We're migrating the content because I want to create a content in English, representing the uh, Brazil or outside, and yeah, because we can be more reach more people, you know. Reach, uh, not not rich, rich rich. I don't know the right pronunciation, but uh, more people can watch my content. Dragon City. Gente, I tenho que reagir um vídeo muito. Muito legal aqui na live com vocês. Me mandaram esse vídeo numa live aí passada. Muito, muito bom, na moral. É um vídeo. Eu vou até mandar depois no, no chat o no Twitter de quem fez, tá? Cara, na moral, que vídeo perfeito. Fizeram uma monta ah, Galera, É, ir Vocês voltaram da D, galera? Vocês estão aí? Essa é uma live só de teoria? A gente conversa de Duque e SMB, faz teorias. Então, tipo assim, não é só de teorias. Ah, tem lives também que a gente joga jogo. Então, tipo assim. É, há duas lives atrás a gente estava jogando hardcore, conversando sobre o QSMP enquanto eu jogo hardcore. Então a live não é focada 100% no QSMP, mas atualmente está sendo bastante o QSMP. Boa tarde, boa tarde, Interlaw, como é que está? Bem-vindo à live. Gente, a Federação quer que os ovos vivem por causa da, do dragão, e os binários querem matar os ovos por algum motivo. Será alguma treta entre os binários e a Federação? Pra os binários quererem matar os ovos? Por que que o dragão fazer... Ele, pra dra o dragão fazer algo na ilha quando ele voltar? Então, muito história. Muito eu não sei, não faço ideia. Resumo com esse é em 20 linhas. Aí é foda, velho. Não tem como. É muito é muito mais, na verdade. Gente, eu tenho que mostrar... Vocês estão voltaram? Voltaram da D? Tá todo mundo aí? Fala comigo, fala comigo. Fala aí se vocês estão aí. Eu tenho um vídeo muito bom para mostrar para vocês. Que diz assim... Uma pessoa, acho que faz umas quatro lives já. Chegou aqui no chat para falar desse vídeo. Que ela fez e tal. Basicamente, ela fez uma montagem. Ele, ela, não, não sei. É a pessoa, não sei quem é. é fez uma montagem sobre o, as minas que o cucuru que o, que o Verreta ele tá colocando na ilha inteira. E ficou muito, muito engraçado. Vocês têm que ver. Na moral, eu vou mandar o arroba da pessoa no, do Twitter pra vocês seguirem se quiserem. Daí vocês sigam aí. Ó, esse aqui, ó. O, o link do Twitter da pessoa. Uh... Que o SMP resumido: gay, morte e depressão. Aí é foda, mano. Pior que é, mano. Ó, é, é essa aí, esse aí é o criador do vídeo. E eu vou mostrar o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Velho, na moral, é muito, muito bom. Ó, é curtinho é curtinho. Porque no momento que está em uma bomba, a gente começará a apreciar a sua vida. No momento em que tiver uma bomba. A galera vai começar a apreciar a vida deles. Tipo assim, a ideia dele era plantar as bombas por toda a ilha pra galera começar a apreciar mais e, e dar mais valor, né? O, o final é melhor o final é melhor. Ele, tenta, ele tentou minerar os dois. Foi muito bem feito esse vídeo, ficou muito incrível. Ficou muito, muito bom. Ramon! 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 Richardson! Na moral, que vídeo bom. Na moral, na moral. Ó, se quiserem assistir, o link tá aqui, ó. Na moral, que vídeo bom. Muito bom, na moral. O link tá aí no chat, eu, eu tô mandando aí. Eita, começou a tocar outro vídeo aqui. Mas, é, na moral, sigam, sigam o criador que tá aqui, ó. O criador desse vídeo é esse aqui. Sigam lá, mano. Que da hora, velho. Eu não tinha visto ele, ele colocando as bombas, mano. Aquela vez que o Kukuru se transformou em código antes de atacar os códigos, os ovos. Que estavam com o deve ter sido erro de admin É, sim, eu acho que essa parte sim eu, A gente quase nem considera isso aí Realmente acho que deve ser só bug visual do servidor Não, não faria sentido uh, Deixa eu ler aqui o que vocês estão mandando Deixa eu botar a música, né O que vocês acham, quem vocês acham que é o Richardson não acho que é alguém anônimo Que não deve ser conhecido, por exemplo Igual o Vinicius13 e o Davi Eu acho que não são eles, quase certeza que não e alguém anônimo que sabe inglês, português e espanhol Pelo que eu entendi, ele não sabe francês, não sabe É o Ricardão? É o Ricardão uh, Deixa eu ver o que vocês mandaram Ontem o Virreta colocou uma, muita bomba Sim, velho Teve um momento lá que eles estavam eles teleportando pra baixo lá do, do lugar é, que tava o ovo, né? e tipo assim velho eles teleportaram o chat fez assim ó de gente morrendo e e, e tipo cavou um buraco velho tipo o negócio começou a descer velho é muita explosão e aquela bomba a mina que o Vegeta coloca na terra é muito forte velho os caras devem ter um PA bom prazer, forever que em um mês aprende francês pera eles falaram isso carai eu vou tentar mano Uhum. O Faref viu o código antes de virar o código. E era skin do Steve, ou seja, realmente não devemos. É, exato, exato. É, é bug de servidor, não tem muito como evitar isso. E é muito mod também, é bem lagado o negócio. O próximo alvo é esse ovo novo, pois é, e eu tô com medo disso. Isso é um ponto interessante porque tinha porque tinha um ovo no porão. Tá, Lula também é um caso peculiar porque tava no sótão. Eu acho que não. Eu acho que o lugar onde os ovos aparecem é meio aleatório. É, é só para conseguir introduzir, gente. Então tipo assim, talvez seja só, é, talvez seja só parte da de tipo assim. Da lore, pra deixar a lore mais tranquila, porque eu não sei até que ponto a gente tem que considerar os detalhes da história, sabe? Quando os códigos atacarem, o ovo out F4 GG é uma boa, é uma boa. É uma boa. Os ovos quitam do server e voltam amanhã. Meio fora de contexto, mas acho incrível que o server, na maioria do tempo, fica com o um ping baixo em diversas partes do mundo. Então, Wolf, eu tava vendo isso, é. Parece muito que é um. Nossa, sei lá. Não sei se ontem o servidor caiu por causa disso, que eles estavam colocando a parte francesa, não faço ideia, mas... É um servidor muito parrudo. Tipo, muito, muito parrudo. E aí, Bia, como é que você tá? Bem-vindo à live. Bom, bom. Na real, tava tão bagunçado que, que pararam toda a apresentação do server, e depois o ovo apareceria no centro de adoração. De adoção. Entendi. Nossa, velho, ficou centro de adoração aqui, mano. What the fuck? Falei errado, eu acho. O Quack ele não pagou o server, pois é. Pois é, mano. Descobri hoje de manhã que o Depp perdeu uma vida. Comecei o dia já sofrendo. Eu também, velho. Eu tava dormindo. Eu fui dormir tipo umas onze... Não, eu fui dormir nove e meio, eu acho, ontem. Tava morrendo de canseiro, velho. Fiquei o dia inteiro... Do you have a YouTube channel? Yeah, I have, but uh, it's in Portuguese and I, in the, in the, uh, there I produce YouTube shorts. Uh, my content there is very, very different from the live streams. But very very soon I will review uh, a project, a new channel of mine that is just English. So uh, if you want to be part of the community, you can enter our Discord server and follow me on Twitter. But yeah, very very soon there will be news, there will be new new things to review to you all guys. It will be incredible. Be a eu vou traduzir para quem não entendeu o que eu falei, mas basicamente, galera, eu estou migrando meu conteúdo para inglês. Peraí. É, just a second, I'll just say what I said in English for my Portuguese community. Uh, basicamente, eu estou migrando meu conteúdo para inglês, ou seja, eu vou começar a criar conteúdo em inglês, porque inglês vai ser meu conteúdo principal. Só que, esse, o meu objetivo de criar conteúdo em inglês. É meio que representar o Brasil lá fora. Porque eu percebo que muita, muita gente que, que é grande na internet, geralmente que fala inglês, não tem inglês como primeira língua. Por exemplo, eu não sei se vocês conhecem o XQC, o, um dos maiores streamers aqui da Twitch. Ele não fala português, é, não fala inglês como primeira língua. Eu tava vendo isso num vídeo que fala sobre ele. A primeira língua dele é francês. Isso é muito legal, Ele tem bastante sotaque. E a minha ideia é realmente migrar. Eu vou começar a criar conteúdo em inglês pra é SQC. é exatamente exatamente e eu quero criar conteúdo em inglês porque é tipo é muito é tipo meu coração manda muito isso eu tenho um sonho sabe é, minhas grandes inspirações são o Quackery. e a is Day Snow Raven eu não sei se vocês conhecem ela ela faz conteúdo assim bilíngue também e é muito muito bom e é isso é estou migrando então logo logo vocês vão eu vou mostrar... vou revelar para vocês. Um canal de conteúdo apenas em inglês no YouTube. É muito legal. É, tem muita novidade vindo pros vídeos também. Muita novidade, que vocês não tem noção. Na verdade, eu, não é tanta, não, mas tipo assim, é bastante. É bastante novidade. Então, se quiserem acompanhar toda essa mudança do canal, entrem no Twitter. Me sigam lá e no Discord se vocês quiserem. Uh, vai ter muita coisa mudando no canal. Muita coisa. E eu tô conversando do QSMP pra porque eu, eu percebo que a maior parte da comunidade do QSMP entende inglês, então é uma comunidade muito boa, muito muito boa. Quá, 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 quá. Qué, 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 qué. música do Geometry Dash. Aí é bom, aí é bom. Sim, Corvo, muito muito bom. Aí, o que abre muito essa possibilidade, principalmente porque o que ele fez isso. Ele, ele começou na internet criando conteúdo em inglês, sendo que a língua principal dele é, é espanhol. Isso é muito incrível. Então. É. É isso. Você usa o chaterino? Eu uso, mas, tipo assim. É, é mais ou menos. Tipo, assim... Porque às vezes a galera resgata coisas na Na lojinha aí do, do canal e não parece tão bem pra, no chaterino. Então, tipo assim. Não sei se é eu que não sei configurar ou se. É, eu vou, vou voltar a usar o chat padrão da Twitch. Não sei. Eu achava que o Kissing é uma série pra amigos e do nada virou um terror psicológico. <laughs> pois é. é. Pois é, filho. O Depper morreu? Ele, ele perdeu uma vida, gente. Ele perdeu uma vida. Mas ele tá, ele tá com uma vida agora. A gente fala morreu porque ele realmente morreu, né? Mas, tipo, morreu para sempre, não. Uh, viu o, o Drias? Drias? Não sei quem é Drias. Ou Dream, não sei. o mod do Phelps espera que, deixa eu ver mas você viu o que, que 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 ele postou não entendi o que que o Drias postou o que, que tem a ver ele com o Chaterino e que eu sempre tô com medo do Maximus é sei lá o nome do menino que morreu pelo código binário é Maximus com é no X e aí mas Maxo Maxis lá Max tá bom já. ele coloca os canais do que no Chaterino Entendi. Mas, tipo, ah, eu tô usando. O... O... Nossa, mas sei lá, não sei se vale a pena para mim não. Eu não sei como que eu. Que que eu usaria no chat para acompanhar. Eu tô vendo as lives. Eu tô vendo a live, não o chat, não. Maximus, exatamente. Já pensou em é, se o Felps volta do. Do coma e vira um aliado cucuruti? Vocês não estão ligados, fiz uma imagem, lá. fiz uma montagem do Felps vir... é, sendo o cucurucio. Ah, só vai tá lá atrás não, pera. Deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês. Eu já mostrei ele na última live, mas eu vou mostrar aqui porque eu acho que ele não viu. Uh... Nossa, vai demorar pra achar isso aqui, velho. Aqui, ó. Olha a versão do Felps do, do cucurute, gente. Eu, na moral, se, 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 se um cucurute aparecer ele tivesse rosto, é o Felps, mano. Se o Fel fizer isso, eu paro de acompanhar ele. Como assim? Eu o crush é o fofinho, Fel. Como assim? Ah, imagino que ele deve usar Richardson como ping e pega os canais gringos falando sobre. Ah, verdade, né? Daí quando o Richardson. Quando falam sobre Richardson, quer dizer que ele tá na, na tela, né? Então é uma boa, velho. É bom para eu saber momentos clipáveis. Por exemplo, quando alguém falar Cucurute, né? Cucurute mal. Vagabundo causa mais trauma do que fuga impossível. <laughs> Fofinho torturou o selvo com uma motosserra. Mas ele quebrou regra. Ele só quer que todos fiquem na ilha perfeita dele. Não, não. Mas eu acho que o Cucurute, ele parece que é um cara bem do bem. Mas ele, tipo, provavelmente deve ser o maior vilão da história. O Felps avisou para eles que ia viajar. Acho que por isso sequestraram ele para dar um motivo em lore. Exato, exato. Isso, é, isso aí é, é o que a gente acha também. É? Uh, mas realmente acho que a federação quer contratar ele. O Kukuruchi antes de decidir comprar o Felps para para ele classified. E começou a entrevistar ele. Não, ele fala classified para qualquer pessoa. Ontem à, no Ontem à noite, quando tava, é, eles estavam barganhando com o Cucurucho, Ele ele tava falando classified também. Classified. Uh, quanto tempo i Kiza? Como é que você tá? Bem-vindo à live. Você tá boa? Tá bom, tá bom. E tá de sub, hein? Sub é, aí é poggers, não VAD. Quero bem, prender prender geral na ilha. Beber é. água aí, pô. Pedra no rim, não, né? Beber água, né, mano? Beber água, beber água. <laughs> Sim, Bia, é basicamente um servidor de Minecraft. É, deixa eu explicar para quem tá boiando no que o, o que, que é o QSMP. Basicamente é um servidor de Minecraft que é RP. Só que não é um RP assim que os jogadores interpretam um personagem e sabem o que fazer. E, por exemplo, ah, agora eu vou te assaltar, você deixa que eu te assalto, tá bom? É pelo, é pelo RP. Não, é tipo assim: o Quack, ele tem um estúdio com umas, sei lá, vou chutar assim, 20 pessoas que estão bolando a história e estão interpretando os personagens. Essa galera que bola a história, provavelmente não conta a história pro Quaker. Então o Quaker, ele é um jogador também. Eles são o mestre do RPG. Essas 20 pessoas, entre aspas. Não sei quantas pessoas são, tá tô chutando. Daí, é, os jogadores estão ali só pra seguir o rumo. E, e construir a história no, no caminho que os mestres estão mostrando. Então, é, é um grande RPG que ninguém sabe o que vai dar. Nem mesmo o criador Quacker Ele provavelmente não sabe o que vai acontecer. Porque se ele soubesse, provavelmente ele não ia curtir jogar, sabe? Então, gente, sério, na moral. É um projeto muito foda, porque isso nunca foi feito dentro do Mine. Um, um RPG desse nível. RPG sempre é feito, né? Em vídeo, live. Sim, mas tipo assim, RPG com uma história desse fucking nível. Em que tipo assim, por exemplo, tem uma puta produção. Porque ontem é, eles reiniciaram o server para colocar o avião caído, tá ligado? Não é realmente um avião que caia, é tudo pela lore. Tem cutscene animada, tem equipe de animadores pra fazer essas animações. É uma coisa muito, muito bem feita. É um investimento do caralho, velho. Muito bom. QSMP é um experimento. Pode ser. QSMP é provável a coisa mais foda que eu comprei na Twitch, que é legal, na moral. Mas, nice, nice demais, velho. O Kogoruti, pra mim, tá sendo. Deve ser, sim, muito, bié O. Tava vendo, é só as contas do Twitter do Queque. A conta principal dele tem é, é Quackery Merch, que é a merchandising dele, né? Ela tem o um selo de verificado dourado, ou seja, ele paga 5 mil reais por mês só com aquela conta. Daí tem as contas que são afiliadas, que tem o verificado e o símbolo da Quackery Merch. Que são aquelas contas tipo QSMP Global, QSMP Português, tal. Essas contas são 300 reais por mês cada uma. Então é 5 mil mais 300 reais por cada conta. Então, tipo assim, é o um investimento do cara mano. Tá pega, velho. Cara, vocês acham que a morte do Maximus foi canônica? Não, acho que não. Ele, ele só acho que deve ter feito... Ele come... Porque quando ele morreu, ele começou a chorar. Botou uma funarts e, e fechou a live. A gente reagiu a essa, esse momento na live, mano. Foi bem triste, mas tipo assim... Eu acho que ele só quis zoar mesmo. Eu ainda acho que o Quaker interpreta o Kukuru em alguns momentos. É possível, mas eu acho... Eu, eu não acredito tanto nisso. O Quaker, Caralho, o Quacker é pobre só em lore mesmo. Não, o Quacker, mano, não é, não é pobre, tá, gente? Não é. O cara literalmente é um dos maiores criadores é, na questão, assim, de Minecraft, mano. Porque o cara já gravou com o MrBeast, pessoalmente. Tipo assim, presencialmente ele já te, tava ali do lado do MrBeast, mano. Isso não é pouca coisa, não. I don't think Maximus died. I just dramatic? Yes. Maximus is, is uh, so much dramatic. Dramatic. A legenda da live, gente, eu não sei se vocês viram aí, aí embaixo da live Tem uma opção de ativar a legenda se você estiver pelo PC Se você estiver pelo, pelo celular, é pela na engrenagem Você pode ativar a legenda e essa legenda só funciona bem quando eu falo em, em inglês, tá? E a legenda aqui embaixo funciona quando eu falo português Então tem essas duas legendas Essa aqui não dá pra desativar, infelizmente, ela tem que ficar aqui Uh, acho que o Maximus tá vivaz também. Ele não pode morrer agora, não. Ele tem o um bagulho todo da Sofia acontecendo. Exato, ele tem uma puta lore por trás, galera. Não tem que o Maximus uh, simplesmente morrer agora, sabe? Na lore. Ele, ele tem muita coisa. E, tipo, não, ele só fez isso pra meio, meio que zoar mesmo e encerrar a live, provavelmente. Uh, ele tem muita lore em volta dele. A não ser que ele esteja indo viajar igual o Phelps. Se ele for viajar igual o Phelps, aí pode ser que ele morra, mas se não, por, pra sempre. E também, se, se isso for real, se isso for acontecer, eles me pensaram uma ideia bem bosta. É. Eu vi Mano, tá muito legal, velho. Tá lá no Japão, velho. Eu, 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 mano, eu quero muito viajar pra lá algum dia, velho. E fazendo merchandising, se você quiser me acompanhar o dia que eu for viajar para o Japão, que eu não sei quando, pode ser que demore ainda, me acompanhe no Instagram, o link tá aí no chat. Eu sempre tô postando stories lá. Eu, inclusive, eu postei stories avisando sobre a live, eu acho. Postei. Postei, postei. Safe, safe, safe. Experimenta o programa de TV, né? É, tecnicamente é um programa de TV já, né? oh e essa postura? Tá parecendo um camarão? Tá bom, tá bom, vou arrumar a postura, Fel. Estou. Não tava com o camarão. Para de mentir. Para. Valeu, valeu. Nice, nice. E tá. Vamos lá, vamos lá, Bé. Vamos pro Japão. Seu primeiro destino de viagem internacional seria... Exatamente. Japão ou Canadá. Estados Unidos eu tenho pouco interesse. Só se for, tipo assim, pra coisa do YouTube. Tipo, se eu for convidado pra alguma coisa lá. Uh... Mas, tipo assim, querer, assim, tur turistar mesmo. Ficar lá pra ver as coisas e cultura é Japão. Japão eu gosto muito. Europa não. Europa não tanto. Seria bem secundário a Europa. Eu conheço pouca coisa da Europa. Tipo assim... A vibe da Europa é muito bonita, ela tem umas casas bem casa, montanha e tals. Só que eu gosto muito do Japão. A estrutura das casas, das cidades é muito, muito legal. Mochilão na Europa, legal, legal, velho. E depois Ásia. Isso é muito falando. Eu queria. Eu vi. Eu não sei se vocês acompanham, mas o Feromonas tá fazendo live IRL lá na China. Muito legal, mano. Feromonas aqui. Ele tá fazendo, tipo assim, live e andando na rua. Ele tava, né, pelo menos. Não sei se ele tá fazendo agora, deixa eu ver. Uh, tá. Ou não? Não faço ideia, gente. Talvez ele não esteja. Mas há dois meses atrás ele tava. Tem uma live lá dele. Eu iria pro Japão pra ir naquele parque da Nintendo muito bom. Eu não vi, velho. Eu, eu acompanho pouca coisa assim sobre Disney e tal. Esses parques assim mais mainstream que a galera sempre vai. Eu, eu só vejo mais uns vlogs da galera indo mais pra... Por exemplo, cidade pequena e tal. Eu queria muito ir pra Singapura, China, Japão, Coreia e até um pouco da Índia. Interessante, interessante. Itália e Holanda são muito bonitos. Eu tenho que depois ver alguns, alguns vídeos. Uh, pra, Europe, Euro, European food is, very, is, very, is really good. I, I, I never ate it. Forever se importa muito com os ovos. Sempre que tem um ovo morre, ele se culpa muito. Isso me deixa triste. Só de imaginar ele. Se algum ovo morre eu por causa dele, velho, eu vou mostrar um clipe para vocês que vai deixar vocês tristes. O Forever ele, ele é muito fofinho, velho. Tipo assim, tem um vídeo aqui que ele tava quando a Talula morreu. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Let me see. Let me see. Eu não sei se eu vou encontrar Achei Não Eu chorei Mano, eu fiquei triste Mas não chorei não eu... Ah, Eu acho que eu vou chorar Eu até acho que até agora Eu não chorei em nenhum momento Do que eu Mas tipo assim Eu acho que eu Eu choro quando Quando for Quando o Richardson morrer É Tô vendo aqui, galera Pera aí Não sei se vai foi... Ah, tá Foi aqui Não. Ah, aqui. Achei, gente, achei. Eu, peraí, deixa eu ler o chat antes de, de, de mostrar pra vocês. Eu gosto muito dos, dessas coisas de viagem, cara. Fico vendo direto vídeo do lugar do mundo. Em relação aos zelos, não Tá no meu plano. Sim, Estados Unidos parece muito. Muito tipo assim: ser. Copia e cola, sabe? Tipo, parece que todas as cidades são meio que parecidas. Hello, hello, Frankie. How, how's it going? Be welcome to the stream. I don't know if you speak in Portuguese, but we're talking about the QSMP. Uh, mostly of the part of the of my community, uh, I think 7, 80%, 90%, I don't know. It's uh, a talk, uh, talk Portuguese only, but be welcome to the stream. I'm grading my content to English and I'm trying to uh, create, create content in English. is will be my main language, you know. I don't have so much practice talking, but I know I know I know a little bit of English. No, I know English, não um pouco. Ah, fui dar o japonês que que mano aí <laughs> vai bem à live mano. Ó, esse clipe aqui que eu queria mostrar pra vocês gente, Pera aí aqui. Espera aí deixa eu tirar a música por enquanto. Be yeah, be careful. we wasn't Aqui ó galera. O, o, o Forever se despedindo depois do ataque da Talula. É, Forever's far, farewell after the Talula da, uh, death. Be We careful, didn't... be careful. Sim, yeah, be careful. Não more mais <coughs> no Não, tudo bem. Obrigado por tentar, sim. Se cuida, Talula. Take care, Talula. Take care, Ramon, take care. Cheyenne. Richardson, vamos pra favela. Olha essa parte. O Richardson falou um bagulho. Daí ele vai ler o que o Richardson falou. Oh? E Vou ele olha para a galera ali atrás. Peraí, forem ver, meu favorito, sem dúvida. O que te incentivou a começar o conteúdo em inglês? aí, Já respondo. Já respondo. Muito obrigado pelo um real, Davi. Uh, thank you so much, Davi. Are you, are, just a second. I just finish the video and then I will, I will reply for you, answer you. Uh, just a second. Daí gente. Olha esse momento, parece muito anime. Tipo, momento triste, sabe? Shen, Talula, irmão. love you all, take care. Mano, todo mundo enfileiradinho. É... A Talula tocando flauta. E todo mundo, tipo assim, triste, sabe, velho? Nossa, na moral. Momento triste, véi. Ai. Boa tarde, boa tarde, João. Como é que você tá? Ó, mano, isso aqui, isso aqui foi um momento assim que se alguém fizer uma, uma animação disso, eu vou surtar, velho. Mano. actually so mad. Be careful, be careful. Nossa, não moral. Tem que ter uma animação dessa, desse momento. Mas é, deixa eu ler responder. É, vou tentar é, falar em português. Eu vou lendo o do, donate do Davi. Ahn. Uh, e meu favorito sem dúvida uh, vou falar em português forever é meu favorito sem dúvida o que o que me incentivou a começar o conteúdo em inglês thank you so much Davi thank you so much for the, donate, the, the donation and forever is really really good man so I, I, it's, it's a uh, so good content creator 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 uh, he's trying so much Mal. alguém mandou 20 bits e colocou aí para para citar mas eu esperava porque eu vi na tela mas <laughs> se puder alguém foi, alguém tomando esquer uh, thank you but thank you so much Davi forever is a very very good content creator creator he's trying so much to improve the English so I admire so much him this on him and so Quackery is the most Part of my inspiration to create content in English because he don't the, he doesn't speak in English, uh, English is not his first language, so uh, he's inspired me a lot on this, and I think I can do this, so I'm trying. So uh, it will be hard, it will be hard, uh, it will take time. It's a long-term run, so uh, it's a, it's a, in the long-term run, I get it. You know, I I, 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 I hope so. I don't know. Mano, a galera, a ga eu fiquei até quieto, porque eu sabia que eu vi um susto, mano, foi mal, gente. Culpem aí, ó, o João, que tá aí no chat, um Pipo ele que mandou, tá? Não fui eu. É, não fui eu. Mas, é. By the way, I don't, I don't really understand Portuguese or Spanish. I'm from the UK. Oh, that is really good. Let me see your messages, King Ninjas. Let, let, let me see. Do you know why the, all the eggs had three hearts again a few, a few days ago? Three hearts? No, they only had. The only one that has two hearts are the La uh, Pomme, the New Egg from the French people. I have a theory. The binary monster could be two people, mainly Quackity. And when it attacks near quackity, it might it might be slime? I don't think so. I don't think that it can be the uh, a creator. I think that is an admin. Like a p anonymous guy that do does this, Big like uh, I don't know if you saw, but they saw the name of the the guy, like Mister Pastelito, but I don't know, maybe maybe. Uh, but uh, by the way, I don't really understand Portuguese or Spanish. I'm from the UK. Oh, uh, I'm really really glad that that I'm really glad that that you are watching the stream. Thank you so much, so much uh, this. It's really cool because I'm trying to migrate my content to English very, very soon. My streams will be probably 90%, 90% of English. So I'm really glad, man. And we have the translation, the translation here when I'm, sp I'm talking Portuguese and you can, uh, uh enable the captions of Twitch to, when I'm speaking English, the captions of Twitch is for English and here is for Portuguese. So I, I talk in Portuguese for you here. Esse aqui é um teste para a legenda. Subtitle Test. So... Yeah, that is it. Ninja, como a gente pode te chamar? De ninja mesmo? Chama de ninjas. Ninjas é... É o meu apelido, meu nome principal, assim. É o que eu uso lá no Twitter, né? Ninjas com Z no final. É, antes ele era com S, só que acabava que a galera perguntava assim, como assim ninjas? Vários ninjas? Daí a ideia não é ser vários ninjas, a ideia é ser ninjas porque é um apelido, sabe? I only I I only think it might be Quackery because sometimes Quackery's story story wise is a little suspicious. Yeah, Quackery is a very very suspicious guy in the lore, but I don't know. Uh, we have to see with the time if he's a a Kukurucho or a Kouzo, I don't know. O inglês do Quackery é bizarro de bom. Não tem sotaque nenhum. Sim, ele fala desde pequeno, João. Ele é tipo igual a gente, mano. Ele deve ter aprendido com curso, né? And he queria conteúdo inglês desde sempre. Então, com o tempo, ele foi melhorando. Quackery is a good, very, very good inspiration for me to create creating content in English. So I'm I'm following QSMP because mainly him, because main the real the real reason is him because I I like so much his content and he's a, a lot of inspiration for me. Quackery, uh... Você já pensou em trocar NINJA 10 por NINJA nas coisas, tipo... Ah, eu tenho... teria um interesse sim, Bé, mas o problema é que seria confundido com o Pro Player de Fortnite Ninja. Uma letra só não... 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 Não tem muita... Muita distinção, a galera ia confundir de qualquer jeito. Então... Ninja só não, mas... Bé, eu tô para mudar meu nome em breve. Em breve, breve, vocês vão saber um nome novo aí que eu vou ter. E esse nome novo eu amo muito. Eu gosto muito. Eu vou poder revelar em breve. Enquanto foca, não, não. Eu não vou poder mostrar. É top secret. Quando eu, quando eu puder eu revelo. É porque realmente não posso. Eu tô fazendo uns negócios aqui se eu revelar agora pra WO. Depois eu mostro. So, exce so except for the new egg, all the other eggs has one life. Ye now, yes, just one life. If they die, they go. And that is it. Só imagino que o forever se ferrar com o Kurut, mano. Vai ser louco. Vou virar inglês? Vou virar é, ninjas inglês, tipo isso. Mas é, gente. O que, que vocês acham da minha ideia? Dessa de migrar de conteúdo? Porque, deixa eu contextualizar pra vocês, né? Pode ser que tem gente aqui que chegou agora na live. Basicamente, galera, eu queria conteúdo há um ano, mais ou menos. Dois anos. Quase dois anos. Assim, de forma, assim, séria. Nada de forma séria, assim, no YouTube eu tô criando há um ano. Eu tô há um ano no YouTube, basicamente. E eu tô querendo migrar meu conteúdo pra inglês na verdade eu vou fazer isso não é que eu tô querendo eu vou fazer isso mesmo e é isso é, vocês apoiam a ideia a minha ideia é representar o Brasil lá fora é, por favor não pensem em nada de mal de mim a questão é que criar conteúdo em inglês não é como se eu tivesse abandonado a galera do Brasil gente é tipo assim se eu criar conteúdo em inglês eu consigo muito mais oportunidade muitas portas são abertas depois eu te mostro, João. Quando eu for revelar, eu vou mandar pra você e pro Bia depois quando já tiver refilado. Não posso falar muito, véi. Uh... Ah, galera, o AD vai passar. Depois o AD eu converso com vocês sobre essa ideia. Sobre a ideia de migrar. Porque o AD vai passar e vai interromper. Então, daqui a pouco vai passar o um AD e eu esqueci de avisar e não tem como adiar esse AD. Mas, é. Eu, tô, eu vou migrar de conteúdo pra inglês. É, em breve vocês verão um novo nome. E... É... Vocês apoiam? Vocês acham a ideia muito boa, muito ruim, mais ou menos boa? O que que é? Sim, é muito importante, velho. Inglês é muito importante. E assim, vários criadores que eu assisto. O xQc, por exemplo, é o maior streamer da Twitch. Ele fala francês como primeira língua. A o que é uma vtuber que eu acompanho. Ela fala alemão e russo. Acho que é russo como primeira língua. Ou alemão, não lembro. E ela queria com tudo em inglês. Então, tipo assim... Ah, sei lá. Que SNP me faz é, mais triste por ser pobre e não parar o AD. <laughs> não, relaxa, relaxa, X. Quando tá no AD, eu, eu evito falar qualquer coisa importante. Acho interessante, muito foda. Muito boa, que legal, gente. feliz. Mandas as primeiras letras do novo nome. Não posso, não posso, não posso. É, boa sorte, cara. Vocês sonham veio fundo. Valeu, LFX, mano. Muito obrigado, velho. Eu vou, eu vou, eu vou seguir, mano. Ideia incrível na verdade. Eu tenho um objetivo e é muito incrível que você está seguindo isso. É isso, mano. É isso. A minha ideia é criar a comunidade mais foda possível, gente. É criar a comunidade mais assim em volta do amor, da acessibilidade para o máximo que eu puder. Eu botei legenda na live. Tô tentando sempre deixar o mais certinho possível. Criar uma comunidade muito, muito foda. Esse é o principal objetivo. Olha, ninjas, o que fica mudando entre ambas as línguas na live dele, inglês e português, igual como você tá fazendo. É, exatamente isso. Eu não quero parar 100% de falar português, mas querendo ou não, 90%, 80%, 70% vai ser inglês com o tempo. Eu quero criar um. Vai ter o canal português e vai ter o canal inglês, gente. Igual o Quackery. Eu tô aqui há pouco tempo e tô gostando bastante. Ah, valeu, Duda. Fico muito feliz, gente, de verdade. A todo mundo que tá acompanhando, muito, muito obrigado. Se eu pudesse encontrar vocês, dar um abraço, velho, na moral. Falando nisso, vocês vão na BGS? Se vocês forem na BGS, dá pra gente se encontrar lá, mano. Eu dou um abraço em cada um, mano. Na moral. Eu vou? Que legal, é legal, mano. Eu vou. Com a certeza que eu vou, 90%, 99% de certeza que eu vou. Mano, na moral. Na última BGS que eu fui, eu, tá, eu só produzo conteúdo pra YouTube. Marido, meu conteúdo é pra criança. Então, tipo, eu não, eu não encontrei nenhum fã lá, nenhum, nenhum. Só encontrei os YouTubers. E também, o primeiro ano criando conteúdo, não ia ter como eu ter fã, né? E também a galera não sabe muito do meu rosto lá no YouTube. Então. Se esse ano eu encontrar um monte de gente e a galera me conhecer, vai ser incrível, mano. Mandei o clipe do Dead Barreiro do Draper na sua DM. Dá uma olhada. Beleza, beleza. Valeu, Lefx. Depois da live eu vejo, tá bom? É... Daí... Que isso? Ou daqui a pouco eu vejo na DM lá? Tá lá. Sete meses, KS, KS, KS. Ô, oh, valeu, Bubi. Brigadão, véi. Na moral... Na moral, na moral. Sete meses, véi. É verdade, o Bubi, esse aí que acabou de dar o sub, ele foi comigo na BGS, eu e ele lá na BGS mano, foi muito legal. Tem um vlog lá no canal, se vocês quiserem ver, é, um, é o último vídeo longo que eu postei, é muito muito legal. Se vocês quiserem ver, é, convido vocês a verem lá no canal do YouTube. Tem muita gente que fa falando que não vale a pena porque é muito lotado e tu não consegue aproveitar muita coisa, mas já tô com o ingresso comprado e nunca fui. Ontem, então que se dane ou, ou mesmo assim, você foi ah, é para quantos dias, Napse? Não é tão lotado, mano, tipo assim, se você chegar cedo e aproveitar até o final, tipo assim, até... Porque, assim, é das duas horas, mais ou menos, até umas umas sete, oito horas da noite. Então, tipo assim... Na verdade, não, até umas dez, por aí. Até umas dez. Eu acho que tu aproveita bem, mano, se tu chegar cedo e for embora tarde. Quem sabe eu não vai ser se na BGS. Vamos, vamos lá, João. Na moral, velho. E pior que eu não sei, velho. O convidado de influencer, eu não sei quanto que eu vou poder convidar. Que eu vou levar minha família. Eu acho que esse ano eu, acho que, se eu não, não sei se eu vou conseguir pegar. Infelizmente para um dia, mas dependendo de como for, talvez consiga dois. Nice, nice. Eu já fui duas vezes. Uma bem lotada, mas vale muito a pena. Sim, dependendo dos dias, principalmente no sábado é, e sexta-feira, é, tá bem lotado. Domingo dá uma amenizada, porque a galera vai para Já tá viajando de volta. E segunda-feira é bem vazio. Mas eu não sei quais dias da semana esse. esse, esse é esse ano. Eu não sei se consigo ir esse ano. Vamos ver, vamos ver, BS. Se conseguir só falar, mandar uma mensagem que a, gente, que a gente vê Eu queria muito, velho, conseguir é, Contato com uma galera Na verdade eu não sei Acho que não é muito interessante Eu ia falar de, de alugar casa e tal Mas não sei, talvez, talvez Se tiver uma galera confirmada assim que vai Que eu conheça que tal? e tal, que se seja próximo Eu, eu vejo de eu dividir casa Isso é legal, mano, alugar uma casa Eita, aí sim, aí sim já ele me convidou pra... Ô, João, se tu começar a criar conteúdo agora, se for shorts ou TikTok, e tu focar, tu consegue bater 100k. Se tu fo focar bastante. E se tu tu conseguir bater 100k, tu pega a credencial. para você e uma pessoa. Choremos, na minha mera opinião, eu deveria ter mais BGS aqui em Portugal. Uma BGS? Você mora em Portugal, Duda? Que legal. Mano, eu queria muito ir nas Twitchcons, Cons, velho. Eu não sei se tem TwitchCon aqui no Brasil. Já teve alguma vez, galera? Vocês manjam? Vocês sabem? Porque assim, a TwitchCon eu queria muito e parece ser um evento incrível. Nice to meet you, but I have to go now. Thank you so much, King. King. Thank you so much for watching this stream, for talking with me, and thank you so much. Hands down, have so much love for Quackery. Hands down for Quackery, though, and giving Minecraft content creators incentive to learn new language. Yes. Thank you, my favorite person, because thinking my favorite person, meu simpio person for watching videos is Verreta. He just seems so awesome. Yes, Verreta is with the bomb, the mine lands, land mines. It's so insane. Depper really died. Yes, Depper died and he lost a life. He did, he doesn't die yet, but he has just one life yet left. Mas quem sabe? Vou, mas eu com o meu simpio tô com vontade de fazer outra fazer live. Vambora, vambora, João. Nice, nice. É... A live é muito bom, mano. Eu tô voltando a fazer. Eu não tava com muita vontade de voltar a fazer live. Mas com o apoio que tá tendo, mano, na moral. Tô muito hypado. Muito eu acho que não, Duda. Eu acho que ele não morreu definitivamente, porque... Não faz muito sentido. Ele ia abandonar muita lore pra trás se ele só saísse do servidor agora. Se for pra um personagem morrer, gente, não vai ser assim do dia pra noite, eu acho. Com a certeza. Ahn... Uh se for um personagem morrer canonicamente, vai ser uma preparação de semanas. Assim, a gente já vai estar tá esperando, sabe? Deper one life. Yes, he just he just have one life. Uh, I think the only egg, yeah, the only egg that have the only have egg that have just that have two lives are the the new egg, the from the French, the lapomme. Is the only egg. Be welcome to the stream, eh uh, Magnata. Be welcome. We're just me getting my content to English, so uh with the time, with the longer term, long run, I don't know. We're uh, just gonna start to talk in English here in the streams. But we start we're making the both. Só para acabar com meus bits de danca. Brigadão, João, muito obrigado, velho. Agora tu tá Olha, lá no placar está com 200. Nice, nice. Do segundo lugar. Uh, eu tinha falado antes, mas o Max tem um, um negócio com. Todo com a Sofia, então é improvável, sim, bem improvável. Acho que ele, ele não vai sumir do nada. Tô gastando o seu, seu BR. Relaxa, relaxa, não tem problema. Se quiser, pode falar em, em inglês, não tem problema. Tem uma galera BR que tá falando inglês aí no chat que eu tô achando incrível, tá? Muito obrigado, gente. Quanto mais vocês falarem inglês no chat, para mim é melhor. Eu fico muito feliz. Pra, pratico meu inglês. A galera gringa que for chegando na live, eles se, se sentem mais em casa. O Depper morreu, ele perdeu uma vida, galera. Ele tá com uma vida só agora. Uh, ele morreu porque os códigos, um código atacou ele lá ontem. E se vocês querem ver, eu tenho um clipe dele aqui, mano. Eu vou pegar aqui o clipe aqui para clip aqui vocês. Nossa, velho, foi bem, foi bem do nada, mano. Sinceramente, não tinha nem muito o que fazer. Josui um o ele. não sei o resto. Aí o testar em inglês. Let's go, let's go, João. English then, let's go. Foda que o Max falou pro Celbiit que ontem tinha medo de morrer. E somente ele saber da Sofia, por isso ele contou pro Celbit e pro Bad Boy Hill, se não me engano. Sim, se ele morrer, véio, vai ser muito, muito triste, velho. E muito do nada. E o the clip of Forever, that's Rushardson, it's so nice and cute. Uh, for, uh, Forever and richardson Which what, uh, what clip? Uh, a Pomei matando a Jones de dois em dois minutos sumindo. Eu não sabia se. Here. Não nem tem sentido eles aumentar o dano dos binários. O Richards, inclusive, tem uma calça com P8 e por, nem por isso aparentemente aumentaram o dano. Você viu a evolução do supercomputador? Não vi. Você tem clipe, Rigo, oh quando eles evoluíram? Não vi. Manda lá na minha DM do Twitter se tiver o clipe. Aqui no chat acho que ele bloqueia. Ou não, não sei. Ninja Zwen e o os Alerts. i don't know, john, i don't have any alerts to replace the, the old ones, but i think the, the currently the actual, i don't know how to say, actual alerts are good, but i don't have new ones, unfortunately. maybe i can add a gif, but i don't know. what do you think, guys, a gif of the, for the alerts? people use, usually use the gifs, but i don't know. Você viu o Forever negociando com o Cucurúcio? Vi, mano. Eu vi hoje cedo o clipe lá postei no Twitter, velho. Foi bizarro. Vocês querem que eu veja os clipes, galera, pra mostrar quá, pra vocês? Quá, quá, quá. Quá, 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 quá. Ó, pra quem tava perguntando como que o Depper morreu, morreu. It's Ninja from Twitter? I'm a big fan from Brazil. Welcome to the stream, P Pimenta. How's it going? How's it going? Ó, galera, é... como o Depper morreu, eu vou mostrar o clipe aqui pra vocês. Guys, huh? how Depper died? I will show you for you all here on the screen. So let's see. I will just pause the music and let's see, guys. One, two, three. Oh, oh, oh Fletch oh, oh, Depper! Oh, oh, oh. Warp Depper! Warp! D goes, take go, the warp Depper! Go, go, go! Warp, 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 Dapper, warp. Go on, go on, go on! Oh, Depper! You no need it. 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 You need it. You to warp Depper. You need to warp. Sempre. Just warp out, Fletch. <laughs> É muito fantasma, na moral, velho. Ele fudge. fudge. Não, fudge. É mano, do nada apareceu lava também. Bizarro. Daí o Depp morreu nesse momento. Ele caiu, velho. Ele ficou muito tempo tentando subir, só que o fantasma atrapalhou muito, muito, muito. Sim, quebraram a Waystone, mano. What the fudge? Ele não fala palavrão, João. Are you flipping, kidding me? Daí quando ele fala Are you, are you flipping? É tipo, fucking. Eu acho, eu acho que é isso. Flipping. What the fudge? Ah, vai. muito assim. Cara, velho, fui do nada, velho. Foi do nada, fui do nada. Eu acho que tem mais coisa aqui pra mostrar pra vocês, ó. Tem um momento que o Max morreu, que eu já mostrei. Uh, esse aqui foi o da live. Ah, uh, pera Aqui, ó. O Forever falando, gente, sobre quão forte é o peitoral de proteção 8 que ele, ele barganhou com o Cucurute. Que ele vai provavelmente conseguir, não sei. O Forever segue, velho. O Forever segue. Ele seguiu segunda-feira, o João. Foi bizarro, velho. Sim, ele chorou. Eu não vi essa parte. Eu parei de ver depois de um tempo porque eu tava sem tempo para poder ver. Good afternoon. How are, how, how are, you, how are you guys? How's it going, Deong? welcome to the stream. You are just making a bilingual stream, so my first language is Portuguese, but I'm trying to create content in English, so I'm creating my content. Uh, mainly, my content uh, actually currently is Portuguese, but with the long term, with the with the time, I will start to create content in just English. Ninety percent English. But be welcome to the stream. We're just reacting for some clips from yesterday uh, stream from Forever Bad Boy Halo, and that is it. Can I use the translator to comment? I don't know much English. You can use. You can you can talk in Portuguese if you want. But if you want to use the translator to talk in English, you can use the translator. Se você pode usar o tradutor se você quiser, Bruna. mas se você quiser continuar falando em português não tem problema tá bom é a escolha sua você pode escolher qual, qual língua você quer usar mas se quiser usar o tradutor para treinar fica à vontade uh, qualquer coisa qualquer dúvida é só perguntar aí que eu tento ajudar no que eu puder forever <sighs> is always smart though I love him yeah I, let me let me go here and then place the translator some place of the screen I don't know no. I think here? Uh, here's a good place, guys. Risoto. Uh, center to the screen. No. Drum's form. Center vertically. No. Nossa, eu tô muito burro, gente. Eu tô muito burro, perdão. Uh, pronto, aqui tá bom, né? Coloque embaixo de você. Assim. Mas aqui. É porque daí vai, vai comer muita parte quando eu falar muita coisa. Eu acho que aqui tem que ser aqui, gente. Tem que ser aqui. Porque quando eu falo muito, ele, ele cria um texto com várias e várias linhas. Por exemplo, eu tô testando agora para ver como que vai ser traduzido. Então, o Forever é Poggers. É, e é isso aí. Olha isso. É muitas linhas. Então, aqui no meio tá. Você tá dizendo os clipes ou só postando? Tem, tinha alguns que eu tava colocando legenda e teve outros que eu só desisti mesmo, porque não tem como. É, é, eu, eu, de, eu dou uma descrição do que tá rolando no clipe na legenda. É melhor do que legendar. Uh, legendar assim no vídeo eu não consigo. Mas legendar no, em cima do post eu consigo. Coloca no topo. Cara, é uma boa? cara uma boa você deu uma ideia muito boa mano Bora... valeu o agora ficou bom hein Caralho! não tá bom vamos lá ó oh, vou mostrar aqui pra vocês o forever falando da linguagem de proteção deixa eu ver se o cara aqui chegou aí recentemente agora no live duke it's all it's good as hell life is great that's really cool man good luck thank you so much young uh, oh my god it's so hard to read this translation thing Has some way to configure it to detect it? Be more time at the screen? I don't think so. But I'll try to do this after the stream because this tool that I'm uh, that I'm using for the stream for the translator, it's very very uh. uh I don't know how to say imprecisely. I uh, yeah I think that is it but i'll tr I, I try to configure i don't know if he has a way to do that but i'll try uh, let me see if i can just copy this and play pay, play paste here and okay okay nice i don't know okay that is okay correct but i'll try to speak in english for so you can understand too but um, yeah i don't know i will try my best I promise Beleza, guys. Espera aí, gente. Vem, espera aí. Transformar e centralizar horizontalmente. Agora centrar, centralizar horizontalmente. Cadê? Centralizar. Agora quando eu mudo, não muda. Beleza, ele está no mesmo lugar, não vai atrapalhar para quem tá lendo. Beleza. Hum, Let's see the clip of Forever talking about the Protection 8 chest Plate, Diamond chest Plate with Protection 8. Vamos lá, galera. 8 em armadura de diamante, tá ligado? E, mano, se eu fosse pedir algo que não fosse razoável, eles com certeza não iam me dar. Eu tinha que pedir algo que eles olhassem, na hora que eles fossem testar, achassem que não é tão forte assim. Só que é, mano, o Protection 8 é muito forte, tá ligado? Pelo menos, talvez ele não seja. Mano, é o dobro de um Protection 4. Vai deixar o Richardson muito tanque. Muito tanque. Vai ser muito difícil de matar o Richardson desse jeito, tá ligado? Cara, é só você ver a calça. Porra, a calça ela dá 1 um de defesa. E mesmo assim, mano, ela é mais forte do que a calça de, de, de diamante, velho. Tem noção? Ó, só você ver aqui, ó. Armor. Mano, ó, uma calça de couro, ela dá 2 de defesa. A de diamante dá 6. A diamante é seis, três vezes a defesa da de couro. E mesmo assim a de couro tanca a mesma quantidade por ter o protection 8. Então tipo, se for de diamante, mano, vai ser muito roubado, tá ligado? Daí é isso aí que ele falou ontem, velho. Tipo assim, vou uh, will just say what they said in English for you guys, but basically, Forever was saying that the protection 8 with uh, the diamond chestplate plate with protection 8 will be so much overpowered. will be so much uh, good for, for, for Richardson. I don't know why the my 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 Twitter aren't disappearing from the sh from the chat. I don't know. Why this isn't working? I don't know. My my stream my stream deck just died. Let me see. Immortalison, yes. Okay, it's okay, no worries. Thank you so much for Thanks so much. I, uh, I'm tr I'm improving in talking English, guys, because I don't have so much practice. You know, practice on talking. Uh, on talking. I just write and hear English. I'm good at it at this, but talking and real practicing, I don't have so much practice. So these streams are for this, so I can create create content with more quality for you all. And let me see Opera. Audios. Opera Audio. My, my Stream Deck just doesn't want to work, I think. I don't know. Let me see. okay it's working? It's working now, I don't know. tag para todos os ovos. Pois é, velho. Eles estavam falando da Immortalula. O que, que vocês acham? Vocês topam? F ele não leu? Deixa eu ler o que você mandou. Ele acredita que vai liberar o Nederita aí. Em... É, sim, ele falou que se ele tiver o negócio de, de proteção 8, galera, ele vai é, depois melhorar para Nederita e depois pra Dark Metal. Que, sério, é muito, muito forte. Então. Vai ser bem roubado, mano. O Depper morreu? Sim, galera, o Depper morreu, foi ontem. Eu, eu não vi também, eu tava dormindo, velho. Foi muito louco, velho. Tipo assim, foi na madrugada. A gente reagiu ao clipe aqui, tem lá no meu Twitter, se quiserem ver. Pra quem chegou agora, mas é o Depper morreu, é, perdeu uma vida. E agora acho que só o ovo da, tá, do, dos franceses que tem duas vidas. Acho que assim ficou melhor a legenda, né, gente? O que vocês acharam? Acho que ficou melhor. Dá pra, não dá pra, pra, para o Forever usar o rebolo na calça de couro para passar a produção? Não dá. O rebolo ele não dá para transferir. Você só pode remover, daí se perde. Mas transferir não dá. É Apome. Lapome. É, é pronome feminino. Eu tava na live do Etoiles. Quando ele puxou um bloco do computador. Alguém ma matou dois raios. <coughs> Mandou dois raios. E foi por isso que quebrou o PC. Mal chegou e já fez a boa. <laughs> pois é, pimenta. Mano, eu acho que a Sofia vai fazer alguma coisa, alguma merda. Tipo, criar mais código binário, será? Ia ser bizarro. Ia ser bizarro. Esse livro de produção. Tem livro de produção. Oito? Não. É, esse livro é, não existe. É, é só com mod, que no caso não tem lá no servidor. Seria item tendo criativo, entre aspas. É verdade que tu é o não sou o Richardson, galera. Eu sou um e te manje o Nepomé. E te manje na Nepomé. E te o Mas eu não sei como falar. O Nepomé. Ninjas al até o nome combina. Confirmado. Por quê? Não tem nada a ver o nome, velho. Hey, ninjas! Uh, Whose probably have been following most on Twitch since it all started? Yeah, uh, from English co from an English community, I'm following Quackity. But for from Portuguese, I'm following by the Forever and Selbit. Mostly Selbit, but when he's solving the Enigma, I don't watch him. I watch Forever. And yeah, Forever and Selbit. But we, the English English community mostly is Quackity and a little bit of the Maximus and Foolish. Foolish. Pullish spoggers Se a Sofia tivesse a capacidade de criar um código para proteger os ovos, seria muito loucura, mano. Seria muito louco, mas eu acho que não. Ela só vai meio que ajudar na inteligência, na parte inte intelectual, né? O Felpinho quando volta, acho que ainda vai demorar um mês ainda, sei lá. Não sei, Magnata, não sei quanto que vai demorar a viagem dele. Essa legenda ela é muito ruim. Ela não funciona tão bem. Eu vou tentar arranjar um jeito de melhorar ela. Imagina se alguém da federação descobre e se conecta A Sofia, tipo, por isso o brother já falou Pro Max não falar pra ninguém Pois é, esse é um medo É uma grande possibilidade É uma grande possibilidade O Forever Volta no fim do mês? Não faço ideia, gente eu Acompanho o Forever há muito tempo, eu também, velho Acompanho ele desde o final do Forever Mapa 2 É, do final do Forever Mapa 2 Bad boy Halo chorando, voltou para casa, deu dó. Quando voltou para casa, deu dó, sim. Eu não vi essa parte, mas a galera falou e eu imagino como deve ter sido triste. Eu cansei dos animes quando chegou na fase 6, não aguento mais pensar. Aliás, como tu fica triste e pensa ao mesmo tempo. Faz sentido, né? Faz sentido. E a federação já deve saber. Quando a gente tava. Quando a gente achava. Pera aí, deixa eu ler. Deixa eu aumentar a música, e dizer. Se quiserem mandar a música de vocês, é, é, lembrem-se, mandem aí. A federação já deve saber. Quando a, a gente achava que eles não sabiam dos Tony, o Kokurushi mostrou que sabia de tudo. Pois é, eu acho que a federação olha tudo na ilha. Tudo, tudo. Galera, eu vou ter que passar uma D agora. É... E daí eu vou no banheiro, bebo um pouco de água e eu volto aqui para conversar com vocês. Enquanto isso, eu vou deixar a música aqui tocando para vocês. E se quiserem enviar a música de vocês, é só resgatar a recompensa aí do chat, chamada Song Request. Igual na live do, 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 do Forever. Igualzinho na live do Forever. Vocês podem mandar a música, entra na playlist. É, na, na fila. E pode ser qualquer música, pode ser K-pop, qualquer uma. É, e é isso. Vou lá no banheiro, mandei a música de vocês. Pode ser link do Spotify ou nome da música só. Tá bom? K-pop? Pode ser. Pode mandar aí. Não tem problema. Eu até gosto, mano. Eu tô adicionando as músicas que eu tô conhecendo de K-pop que eu tô curtindo. Eu escuto. Eu escuto J-pop, na verdade, bastante. Eu vou adicionar até meu, aqui numa fila aqui, peraí. Uma que é muito bom. Darken. Eu não sei se vocês escutam. Já, já viram Zutomaio. É uma banda japonesa muito boa, velho. Ah, a galera pula, né? Quando entra, entra K-pop, né, O Babi. É foda, mano. Eu gosto, velho. Acho que o, ó, músicas que eu evito bastante de escutar é funk. Eu não gosto muito tanto. Depende do funk, na verdade. Eu fico tristona. Aí é foda. Eu tinha resgatado o bagulho do sujeiro música, você viu? Faz um tempo já. Ele vai automático. Não, eu não preciso ver, Napse. Eu Sua música já deve estar na fila. Se você quiser, aqui tem todos os comandos da, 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 das músicas. Você pode ver o que cada comando faz. É, quem, se vocês enviar uma música errada, tem como pular a sua música. Vocês mesmos pularem. Mas tem que ser a música que você enviou. Aí tem aí nessa imagem a lista de comandos. É isso, eu vou lá no banheiro agora. Bebo água daí também. E vou passar o AD, tá? Fiquem aí, a gente vai continuar conversando sobre o QSMP e sobre qualquer coisa, né? Que a gente tá aqui para conversar. Então fiquem aí, vou passar o AD e já volto. Vou deixar a música tocando e embora. teste I'm back guys. To de volta, to de volta. Hey chats, What for stay from like Paraiba, Sao Paulo, things like that. I am from Paraná. Uh, Paraná. Uh, near Londrina. I don't know if you know the city, it's from Brazil. I don't know. I don't know. But it's near Londrina. Portugal here, even from Brazil. Galera, eu tô, muito, eu tô muito feliz, velho, na moral. Eu tô amando assim, ó. Muito muito, muito obrigado. Todo mundo aí que tá falando inglês no chat. É, porque assim, eu, eu, eu tô com esse projeto de migrar pro conteúdo em inglês há mais de 6, 7 meses por aí. Só que eu comecei a, a botar realmente ele andando agora. E vendo esse apoio que vocês estão dando, dá vontade de... <coughs> Engasguei. Dá vontade de chorar, velho. Uh, eu. Fico muito feliz. Nossa, deu, deu muita coceira na garganta na hora que eu falava. Que doideira. Tava muito bem. Fico feliz, velho. Meu inglês, assim, eu não tenho tanta prática na hora de falar inglês. Porque eu sei mais escutar e escrever. Mas falar eu não tenho muito. Ninjas moram perto. De... Aí sim, jovelheira. Que legal, velho. Don't cry. Ah. Uh, sei lá. Eu acho que se eu encontrar vocês na Ideal ou qualquer pessoa que me reconhecer pela primeira vez assim, na Ideal, eu choro, mano, na moral. Porque assim, é um bagulho assim que dá... é muito fácil para desistir, sabe? É um negócio assim muito difícil, velho. Não não sei nem o que vamos falar. Tem como ver as músicas na fila? Deixa eu ver. Você tem aqui o a lista de comandos. Você pode ver a posição da, na, na fila usando exclamação pós. Assim. Uh, você pode ver a posição na fila que a sua música tá. Com exclamação pós. Mas é tipo. Eu fico muito feliz, gente, de verdade. Tenho mais de monitor sim, para poder ver o chat eu uso esse monitor da esquerda e que eu uso as coisas da live. Tipo, aqui eu tô controlando o Spotify e, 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 e o Twitter e tal pra mostrar pra vocês. Bebe água aí, pô. Pedra no rim não, né? Bebe água aí, pô. Pedra no rim não, né? Você... deixa eu ler? Uh... E aí, Ogat, como é que você tá? Bem-vindo, mano. Bem-vindo de volta. Como é que você tá? O Gaet, a gente tem muita novidade, eu acho que faz muito tempo que você não aparece, mas basicamente eu tô migrando pra conta do inglês, então meu canal vai ficar em inglês. E eu vi, Scott, eu postei lá, mano. Na moral, eu quero muito que a galera faça fanart e desenho desse momento, velho. Muito incrível, na moral. E eu fiz o um beijo de volta, mano. Foi muito legal. Cave Town. Nossa, é uma data, que louca. Eu nunca tinha visto isso. Você sabe o seu, seu canal do YouTube... Pera aí. Não, o canal do YouTube eu acho que é quase certeza que é, não é oficial, Katsu. Porque dá pra ver a diferença no modelo do personagem. E... E tipo assim... Dá pra ver que os players que aparecem no vídeo não é player real, sabe? É NPC. Um, meu writing se perdeu desde que comecei a aprender Indonésia. tá horrível com inglês. Aí não, aí não. See the end of forever stream is so cute. Oh, let me see, let me see. Alguém mudou a música do do do, do Terraria. Eu acho que é do Terraria. é, com a certeza é sim. Mas qual momento? What's all the moments of the stream? The the beds of the Richardson. You were talking to me, to see. You are saying to me, to see. You know if Forever is going to stream today? I don't know. Maybe yes. Probably yes. But I don't have it certain because I didn't watch it. He streamed yesterday because he streamed in the the night, in the madrugada. I don't know how to say that. Madrugada. In the noon? He streams in the dawn, the daybreak, in the fresh. I don't know. I, I think this is daybreak. Or dawn. No. I do I don't know. Five last minutes. Okay, let me see. Oh, I, I I I'm reading it. So let's see, guys, the last minutes of the forever stream yesterday. Oh, here. I think it's about Richardson, right? It's about the he the his the history. No, it's I don't know the the the, the thing that he. História de de dormir? Uh, não sei. Como dizer isso em inglês? Se alguém não sabe. Lulabai? É o nome? Mano. Vou apelar, chat. Foda-se. Não sei se o nome é Lulabai. Vou apelar? Como assim? Ele falou que vai apelar. Lulabai. Que legal, não sabia dessa palavra. Mano, na moral mesmo, essa porra tá mexendo comigo, velho. It's so cool to see the relationship between Richardson and Forever. Yes, it's so cool, man. It's very, very nice, man. Mano, essa é uma das músicas mais fofa que eu conheço no meu, na minha vida, tá ligado? Dando um pouquinho o volume, beleza? Não, Uhum. -huh. Bem clichê, bem gay. Que? Não tenha medo, pare de chorar, Richas. Me dê a mão, venha cá. Vou protegê-lo de todo mal. Não tem razão pra chorar. Que fofinho, na moral, na moral, que fofo. Cute, cute, cute. No seu olhar, meu eu meu, posso cute. ver a força pra botar o cucurucho pra mamar. O amor nos une para sempre. Vou proteger você até o talo, Richardson, pois no meu coração. Você vai sempre estar, Richards. Eu te amo, seu ovo, filho de uma égua. Eu te amo pra caralho. Eu não vou deixar. Do nada, nada velho. Do nada ele começa. nada. Tu é a pr principal coisa pra mim nesse redor, Richardson. O Cucurute hoje podia ter tirado todos os meus itens que eu tava Dindo cagando, leite. Richardson. Só o que me importa aqui nessa porra é você. Eu vou cuidar de você o máximo que eu puder, Richardson. O máximo. Nada vai te acontecer. Tá bom? Muito fofo, Nossa. Muito eu. Fofo. Nossa. Caralho, velho, eu tô sentindo que quer jogar o um RPG do Selbit, velho. Vai tomar no um... cu, esse filho da puta, eu tô brincando com meu coração, mano. Ah, velho, na moral, que projeto foda. Na é moral, que eu é sempre incrível. Nossa, mano, eu vou chorar, mano, eu preciso encerrar essa live antes que eu comece a chorar, velho. Ele tá imaginando, mano, na moral, que Caralho, pensar que isso é o Ricardão, mano, que ele com certeza tem uma voz grave e máscula. Esse é um jeito de você não ficar triste, seu Richardson. Ah, velho, na é moral caralho, mano, nossa, tá pesado esse server aqui, mano no real, os caras tendo botado um ovo pra ser meu filho e eu passar tanto tempo com ele é bruxaria, mano, maldade, velho Ricardo <laughs> tava tava mó escrevendo esse um negócio fofo, né, Richard eu mandei tu é o Ricardão, tu travou ah, Ricardo, Big <laughs> Richard é só <laughs> ah, Richard, boa noite por hoje, filho Oh, sabe o que bem, eu achei tá? bem triste o Richardson ele é o único ovo que ele não tem uma cama personalizada mano quando ele vai dormir a cama dele não, não muda sabe é uma cama tipo so, aleatória é vamos ver se ele vai, vai dar Tchau, pra ver filho. like é uh, Richard o, o, something on somfinhando Ferder é saw is that Richardson bed is, is the only one that isn't different he doesn't have a, a bed with the with the Brazil shirt you know he doesn't have boa noite o francês também Sério? Ah, então não estão fazendo? Seria legal se eles fizessem. Ah, very cute, very cute. Very cute, Mano, guys. Quem não ama o Richardson simplesmente não tem coração, velho. Na moral, véi. Very cute. Eu acho que eles vão fazer ainda? Ah, tomara, tomara. Fica muito legal. Eu vou ficar aqui até a hora que você dormir de verdade, tá? Vamos ver o que ele vai falar. As perninhas. É muito anticlimático. Tem certeza? Ele vai botar <laughs> uma cama e vai tá, deslogar. Eu vou olhar pra lá. É isso mesmo, ó. <laughs> Foi muito rápido, velho. É, é, literalmente, o, o, o ADM do Richardson da barra Vanish, que ele fica invisível para todo mundo, como se ele tivesse deslogado, bota a caminha e desloga. Porque não aparece no chat que ele desloga, e as, e as placas são, são quebradas, então o Richardson tá aqui em algum lugar, só que invisível. Muito bem feito, na moral, que bagulho foda. Vamos ver se ele vai ver o Richardson lá, vamos ver qual que foi o, o, a caminha que ele escolheu. Olha ah lá, é a, é a cama do tilin É a fita vermelha do tilin Ele finaliza a live. Na moral, que bagulho foda, mano. That is so insane, mano. So cool, so cool, so cool. So insane. Pera, o que? Pera, o que, o que? Ai, ai, mano. Muito legal, velho. Na moral, tô mano aqui o Gênio, não tinha pensado que ele fica. Fique... Sim, ele fica invisível. Tem os mods. Nada de geralmente servidor, não precisa nem ter mod. Tem esse sistema. Parece que não tem ninguém online no server, mas tem sim. O que vão tá tirar por causa dessas coisas? Mano, é muito legal, né, velho? É um RPG do Celbt, realmente, só que no Minecraft. Isso é incrível. Ah, acabei de entrar e entendi nada. A gente tava vendo o finalzinho da live de ontem do Forever. Tava muito legal. Ai, ah, ai, é, galera. É, eu expliquei para vocês né, que eu tô querendo migrar meu conteúdo para inglês. Eu vou começar a criar conteúdo em inglês com o passar do tempo. Meu conteúdo principal vai ser inglês, mas eu vou continuar interagindo com vocês em PTBR em alguns momentos. Eu tô pensando em adicionar uma recompensa aqui na live, quando o inglês começar a ficar 90% da live. É, adicionar uma recompensa para falar português, sei lá, por 10 minutos, sei lá. Não sei do tempo, mas vai ter uma recompensa pra vocês fazerem isso. Eu acho que vai ser bem legal. Então, se vocês quiserem me acompanhar nessa jornada, dessa migração de conteúdo. Entrem lá no Discord, eu sempre tô conversando com vocês lá. O link tá aí no chat. E no Discord eu vou mostrar, eu não sei se eu consigo mostrar, acho que não. Mas tipo, eu sempre, sempre tô conversando com vocês lá no chat. Vocês sempre vão poder conversar comigo de uh, fora de live. E é muito, muito bom, sério. Eu tô tentando sempre uh, deixar what, ele mais what, configurado what? possível. After Dark é muito bom, mano, essa música aí. Então, é isso. É. O Discord eu sempre tô tentando melhorar. Ah, uh, yeah. Esse, esse comando eu tenho que atualizar, tá? Ele está, está atualizado, esse comando aí. I'm, hello, I'm glad that you are doing an English channel. Oh, thank you so much, Weasley, Weasley Production. Ah, uh, it will be hard in the start, but uh, with the time it will be, it will be good. So let's go. Vai jogar Mine? Eu não sei, acho que hoje não, Julia. Vocês querem, querem, querem assistir hardcore? Querem que eu jogue Mine, galera? Daí a gente continua conversando. É, e, e, e fazendo uns 15 minutos em inglês, 5 minutos em português, vocês querem? A legenda? O que? A legenda o quê? I was watching Selbit short yesterday. It was hilarious. I didn't saw I didn't oh, see. Oh, e essa postura? Tá parecendo um camarão? E essa postura? Aí eu. Ficou. Que? Como assim? A legenda bugou nesse nível. Como vocês acham que vai che ser chegado aos japoneses? Não tem como teorizar, mas a galera tava falando ontem que seria submarino. Não sei inglês, mas estou treinando. Ah, legal, legal, sabe? essa Essa é a vibe que eu quero passar pra, pra galera inicial. O... É, pra tipo assim, enquanto eu tô migrando, eu vou fazer 15 minutos falando inglês, 5 minutos falando português. A gente vai ficar variando assim. Isso. Ai ai, It Albert to Welcome to the French. Ah, yeah! He's making the slides, né? Slides, right? Ninja, você gosta da cadeira gamer ou pensa que tem outros melhores? Não, eu vou trocar minha cadeira. Cadeira gamer não é tão boa assim, não, pra coluna, não. Eu quero muito trocar essa. Mas, é, a cadeira gamer não é tão boa, não. Eu vi um vídeo do Coisa de Nerd do Leon falando. Eu sei inglês fluente, nice, é muito, muito bom, velho. Eu sou fluente também, mas eu não sei falar, sabe? Tipo, uh, I'm fluent in English, but I don't have so much practice. So when I'm talking, it's a little difficult. So yeah, I have to practice more to be able to feel more free to talk. But well, yeah, let's go, let's go. Huh? Huh? Guys, let's go for the Minecraft. Galera, bora, bora jogar Minecraft? Vocês querem? Querem? Eu vou fazer uma votação no chat. É, pra, pra ver se vocês querem que eu vá pro Minecraft. Peraí, aí, peraí. Ah, uh, mais inglês. Vocês podem votar aí durante cinco minutos. Votação tá rolando aí. Uh, e vocês podem mandar as músicas e tals. Teu então, speaking é ótimo, importante entender. Vambora, vambora, mizinho. A questão é mesmo treinar para eu conseguir saber expressões e tal, essas coisas assim, sabe? Eu preciso aprender expressões que a galera geralmente usa. E isso faz uma falta. Porque às vezes eu, eu dá branco na, na cabeça e eu não consigo lembrar. Então. Sei lá. Eu tô abrindo aqui o Minecraft. Tá, eu tive que atualizar aqui, peraí. aí ah, tem muita coisa pra acontecer. Uh, Pera aí. Será que a Jaden vai entrar de novo, só quando os próximos participantes entrarem no QSMP? Não sei, velho. Eu acho que ela tá bem ocupada. Já jogou Horror Spawn? Faz muito tempo que eu joguei, foi. acho que foi lá em 2018 por aí. Mas a Jaden, ela tá bem sumida mesmo. Que da hora a supervisão dos volumes do na Tovais com relação à música. Sim, quando eu falo, ela diminui. Mas daí, quando eu falo, ela abaixa. É um jeito de ficar melhor, eu não sei. Vocês curtem esse sistema. Ó, oh, galera, votação tá em 77% de sim. Isso é muito legal, velho. Muito obrigado, gente. I'm going to play at 1.20. Yes, I'm playing at 1.20. So you have the the sakura 3, So, let's go, man. meio rádio, que legal, mano. Que legal. É, eu faço, como faço pra qualquer esses linguagem de regras do de inscrição da Twitch? Tem tutorial no YouTube, Vuito. Você tem que pesquisar no YouTube como botar painéis da Twitch que ensina. É melhor do que eu assinar aqui na live. drink some water man. Queen Stones, not cool, right? Hidratação é A versão inglesa tem tem os dois áudios, tem os dois áudios. Pesquisa, pesquisa como colocar é, painéis na Twitch que você deve encontrar. Como como personalizar painéis, essas coisas. É bem poggers, mano. É, não dá para mandar música com mais de 5 minutos, galera. Leiam a descriçãozinha do, do negócio, sempre avisa ali. Vou abrir aqui o mine, a gente vai pro mine e bora que bora. Deixa eu mudar o título aqui da live, galera. E o que, que vocês estão achando, gente, da live? Ela tá com uma qualidade boa, o áudio tá bom. Porque assim, se tiver qualquer coisa para melhorar, qualquer coisa que vocês acham que podia mudar. Só fala pra mim no chat que eu anoto aqui pra, pra pesquisar para como fazer isso na próxima live. É... Como faço para criar skin no mine? Tem, tem tutorial no YouTube também. É... Tem diversos sites que você pode criar sua skin. Uh, abri o mine aqui, galera. Qualidade é sempre boa, nice, nice. Loja nova? Sim, adicionei umas coisinhas. Viu o trailer de FNAF? Não vi. Teve, teve teaser, né, pelo que eu vi. Sim, teve teaser e é massa, massa. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, gente. Na última live, uh, a gente tava aqui construindo a nossa base. Deixa eu botar o, o timer aqui na tela de 15 minutos. Cadê? Não tá aparecendo Ah, mano, meu, meu stream deck Ele tá morrendo, ele não funciona, parece Eu não sei por que, que meu stream deck tá parando de funcionar, velho não faço, não faço ideia porque que tá, não tá funcionando é, não, é uma casa simples É uma casa pequena só que assim, ela tá... tá em construção ainda, tipo, a parte de dentro tá... o telhadinho ainda... Eu fiz ontem, né? Tipo, fiz... ontem não, fiz na última live. Eu tenho que dar uma fechada aqui pra não ficar feio assim, né? Hum, não sei, o que vocês acharam? Que assim, é um design... eu achei que ficou muito, muito grande o telhado, velho. Eu não sei como mudar isso. Mas eu vou melhorando. Ah, deixa eu mostrar a minha skin aqui pra vocês. Eu gosto muito, eu gosto muito. Essa aqui é a minha skin. E eu amo ela, velho. Muito, muito boa. Eu, eu curti, velho. Deu trabalhão pra fazer. Sei lá. É, é, teve um rework da skin antes. Ela era outra skin. Mas eu acho que a maioria de vocês conhece por essa. Ficou legal, ficou legal. Nice, nice. A fitinha, sim, velho. A fitinha, mano. Isso aqui foi um detalhe que eu adicionei na skin, não tinha na skin antiga. E eu achei que ficou muito, muito legal, velho. Sei lá, não sei. Deixa eu, deixa eu voltar aqui pra essa tela aqui, porque eu não sei por que, que o timer não tá funcionando, galera. Não faço ideia. Funcionou, não sei por que. Agora funcionou. Mas o timer. Tá vendo, galera? Eu vou explicar para vocês basicamente a ideia que eu quero trazer para as lives enquanto eu tô migrando pra inglês. Basicamente, é, eu tô migrando meu conteúdo para inglês, como eu falei já. E, é, enquanto a galera ainda tô em, em processo de migração, é, eu, não, eu não tô fazendo live 100% inglês, né? Porque eu sei que a maioria da galera não sabe, é, não consegue comprar uma live 100% inglês. Então, é, a questão é. Eu tô fazendo gradualmente. É, que eu tô fazendo quando eu vou pro Minecraft. Tipo assim, no dia sharing é quase 100% em português. Mas quando eu vou pro Minecraft jogar hardcore, é 15 minutos em inglês e 5 minutos em português. Então ficou essa variação de 15 em inglês, 5 em inglês. Em português, quer dizer. eu fico variando assim. Com o tempo, é, vai ter uma recompensa pra vocês resgatarem pra eu falar em inglês. Em português, quer dizer. Então, tipo assim, a live vai estar totalmente em inglês. Vocês esgatam pra eu falar em português com vocês, pode ser? É legal na né, ideia, não é? O que vocês acham? Eu vou ter que sair agora. Não sei se volto nessa live. De qualquer forma, até a próxima todos. Até a próxima, Scott. Muito obrigado, de verdade, mano. Daí por isso eu sempre chamo vocês pra entrar aí no Discord, porque lá eu consigo avisar vocês sobre as próximas lives. E. É isso. Lá no Discord é certeza que eu notifico vocês das próximas lives. Porque lá quando você entra no Discord. Você recebe lá, ah, você quer receber notificação do quê? Daí você seleciona quais notificações você quer. É... A Shiny Rookie D. Oh, very, very poggers, man. I don't know. É... What is a Rookie D? Let me see. Let me see. Oh, a bird. Like a bird. Very very beautiful, man. Let's go. Mano, a ideia é essa, o A ideia é essa. Formar uma comunidade. Bilingue, que tem interesse em, tipo assim, não necessariamente ser 100% da galera que fala inglês e português, porque assim, com o tempo eu sei que a galera que fala só inglês vai ser a maioria, igual na live do Quackery, por exemplo. Tem, tipo Na verdade é meio a meio, mais ou menos, a live do Quackery, 50%, 50%. Mas a ideia é no início agora ser, ser bilingue, e com o tempo eu ainda assim interagir em português, e apresentar as coisas do Brasil pra galera nova da live e tal, que fala só inglês. yes i'm making a discord server in just english it will be very very soon i i have so much things to review for you all guys a lot a lot a lot i'm working on a lot of projects but very very soon we will have a discord server in just english an english discord server but for now we have the portuguese one uh yes discord is very very good discord é muito bom uh, Discord is so complete. I like I like so much. I'm I'm looking for the Discord partnership, but it's very very difficult. And I don't know if I can do it. But Let, but let's see. Let's see. But yeah. Uh, I wrote the ads, guys, because Twitch asked me, and I have to roll the ads right now. Eu vou passar os ADs, galera. E daí, depois do AD, a gente volta e vai pro Mine e a gente faz a live billing, ok? I will roll the ads right now. And then, I will continue talking with you. I will answer you everything. And then, I will answer you before after the ads. And after the ads, I, we will start talking in English. 15, 15 minutes in English, 5 minutes in Portuguese. 15 minutes in English, 5 minutes in Portuguese. And there we go. That's our bilingual stream, and let's fucking go. Ah, uh, eu vou falar aqui, mas depois eu falo do. Uh, depois eu respondo você, rizinho Se você estiver me escutando agora, depois eu dei, eu te respondo, beleza? Porque eu não sei se vai atrapalhar e tal, então se atrapalhar eu vou, eu vou ter que falar de novo, então melhor. From where did this idea of migrating your content? Uh, hey Ninja. From where did this idea of migrate your content to English? From where did this, the, the, this idea came? Um, my, my most uh, inspiration for this was from Quackity and uh, There is no Raven, that is a Brazilian content creator uh, uh, that she she does this already. Like she's migrating to, she make bilingual streams. Like that, that is, okay. Tem yeah, a Ed, ok, I wait I'll wait Let's go guys Eu tô muito feliz, na moral, que felicidade, velho, na moral eu amo todos vocês, na moral. Muito, muito, muito. Guys, the, the ads are over. I'm back. Nice, nice. Go, go, Lee, jump scare. Finally, okay guys, be welcome to the stream. Uh I was talking, I was answering the Dio Diog Dig Young. Dio, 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 I don't know how to say your name. Diog Deong. I don't know. Uh you are here, you are there? You are here? I don't know. Yeah, this music is mine. I just this music is so good. It's J pop. I think that is the name. I don't know the genre of this, but I think it's J pop. Genre. Genre. I don't know how to speak the genre. I don't know the pronunciation. This music genre. I don't know. J pop, it, I don't know if it's J pop. It's a music from Japan, you know. Genre. No, it's it's really it's like that genre. Let me see in the translator. Genre. Genre. I think it's genre. Genre. Yeah, genre. It's genre. No, it's always difficult. Hold on, I just got three three ads. Let's go, let's go. It's like about luck, I think. Some people just got one, some people got four. I don't know. I'm surprised that Gillette's ad didn't show up. And the, uh, this thing is following me every single live I I I joined. Yes, Gillette and and Royer. The translator is crazier. Yeah. But I don't know if he do you are you are here, you are there. Yeah, you are there. Uh, but I was saying that uh, the, the the most inspiration that I uh, that I got for to make this bilingual content and migrate my content to English is because Quackery Quackery is a big inspiration and there is no Raven that is a Brazilian content creator that she cr already creates content in English and that is the main point of my migration. I want to create content because of that. Yes, eu souber, la lady, lady do gorongos. Seja bem-vindo ou bem-vindo à live, como é que você tá, bom? A gente tá migrando, meu, eu tô migrando meu conteúdo para inglês, então é por isso que eu tô falando inglês aqui na live But, uh, basicamente a temática da live é 15 minutos a gente fala em inglês, 5 minutos a gente fala em português Inglês português, assim, 15 minutos em inglês e é, 5 minutos em português Então, eu vou começar agora o timer e a gente vai começar a falar em inglês So let's go the time the timer is running. Let's just go play Minecraft. You, remember you can send your music there so I can hear your music is. Can be J pop, K pop, and what, whatever you want, you can send your is And so let's go. I hope today I I won't die because I'm I'm full diamonds. I think we can die because the, the latest stream we started enchanting enchantment and Enchant? I don't know enchantmenting Enchanting? Enchanting. Our armor. Some some pronunciations is very difficult for me yet, but I will improve uh, with these streams. With the long term, I hope I will get better and better. That is uh, about time, so let's go. Thank you so much, lady, Lady Dogrongus. Thank you so much. Let's go, man. Uh protection for free and i don't know uh, the enchantment is not so good let me see if you can no fortune free in the show i don't know if, i don't think that's okay that's worth what is the dog name i don't know yet but we can choose a name mm. what, what do you think guys you have any suggestions for the dog's name because I don't have any name in mind right now I don't know if I want to build the uh, to work in the house today, maybe not. I I will just pick it up. Oh, I I already have an a bed. My speak my speaking is kind of good. Uh, Iguinho. <laughs> Iguinho is a good name. Iguinho is a good name. But no Lobinho, MayDragon. Dragon. Uh, oh guys, music from YouTube don't work, just Spotify, unfortunately. Uh, have you been called to the qsmp no i'm not called i know i'm not part of the qsmp because my channel is little very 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 little it's a little channel very small for real i just use the wrong word but it's, my channel is small quack, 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 quack. guapito well, why the dog the name of the dog guapito we can i don't know George is a good one. George is a good one. Nelson, no. Nelson is the, uh, is forever's one. Noos, be welcome to the stream. Aí, and pedra no rim não, Mateus, né? be welcome to the stream too. I, f I, f I think he, he was already there, but be welcome. welcome. Uh, hydration, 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 hydration. I have to configure to the translator just. Go out when I'm talking English, so it doesn't confuse you, but yeah, I will work on this in the future. I have to uh just note these because I will forget just let me note uh, link the timer to disappear the translator okay. I think I will remember that in the future. Hey, what's with that posture? You're looking like a shrimp, man. No, I'm not like a shrimp, man. I, I say, if you all accidents I have at least one life restored because of the binary monster we protest the QSMP. Hmm. Yeah, we can go use a hashtag to do that. Uh, let me see, guys, what I have to. Mm, nothing, I think. I, I don't. M man, my inventory is just a mess. A huge mess. I have to sleep uh, very, very soon. This music is very, very good, man. Uh, I have a bowl. I have water. I have bone meal. Bone meal is not, is not so necessary. Um. This is very necessary. This no. I can go in, put there. I think that Chico is a good name. Chico is a good name. Hello. Hello out of nowhere. Twitch, I recommend you. Look, so we must be oh. Let me read again. Hello out of nowhere. Twitch recommend uh, Twitch recommends you. So look it must be because I'm watching a lot of gringo content because I know the basics. Be welcome to the stream, Huntry. Uh we, uh, my English is not my first language. Portuguese is my first language, but be welcome. I'm Brazilian, and yeah, I'm creating content in English because I I like so much, and I'm migrating. I, I I'm migrating, right? So my first language of my content is Portuguese, but I'm I'm trying to migrate, migrate, migrate. I don't know how to say migrate. The translator not recognize my. The, the subtitles are not recognizing my. Yay, Shara, Shara Pilon, be welcome to the stream. Uh, let me see what I have to do right now, guys. Uh, maybe. What do you have in mind to, to, to us to do today? I have to go after XP experience. Maybe explore the caves again, but I don't think it, I don't I don't think it will be. Entertainment, you will be good, Inter interesting. But well, let's see. Oh shit! Especially for Fuse. I mean, that's basically twice it happened for him. Like, like nightmare and then the monster. Hmm. I wish that th th Trump, and one of the Flip were alive. Yes, man. I'm very, very sad because I didn't watch it so much in when they were alive. I, I. I started to watch the QSMP again because I watched just the first day and some of the first days, uh, and then I saw that the, the server has a lore, it has a story, enigmas, and they, that is insane. Then I, I started to uh, to watch more, and the, and then I think one week after that I come back to watch to, to watch uh, the Brazilians arrived and they was like brazilians my, my country was the first one to be added i was so glad I'm, i was so so fucking glad man oh shit and, and you have to send your music keys on the re song request uh, thing you know and don't need to be exclaim and you don't have to use the exclam music, exclamation music just the, the link or the name Uh, if I remember correctly, Quackity's lore is—is is he wants to kill the all oh, the eggs? Yes. Uh, this part I didn't saw, but I saw so much fun arts and animations of it. Uh, let me see, guys. I have a lot of wheat, but I will just let uh, the seeds here. Uh, maybe here. Oh, shit. Did you say the Juana Filippa song that is Lime suck is.? Yes, yeah, uh, is a, par it's a parody. parody? Parody? I don't know how to say. Parody? Parody. Parody. I think parody is the right pronunciation of. Uh, peaches. Peaches. I don't know how to say peaches. I wish that. I, I really hope that it's, it's right. Because if not, it will be a problem. Okay, I think it's over. Guys, what? He, oh, I I would just cry so much if you share dies, man. Huh? Huh? Opening of a n of a name song. You can send the music if you want. Or this is an open. I don't know. I don't know if this is an opening. Richardson just can die, yeah. Also Gag, yes, Gag is another gag, guys. You have to remember remember Gag. For those who don't know, Gag is a like slime cycle in one quackly live stream, he just turns into a into an egg i would cry and be angry at the same time yes me too i I think i have to finish this house guys i, I don't know how to, what i have to do right now i'll finish this house and let's go the songs are matching the biome yeah so nice so nice i like so much japan Anime man, this is stuff. I'm so nerd, but don't judge me. I like so much. Uh, let me see. Uh, I think I have to do this. Let's go. I agree. I cry if any egg dies. But if riches die, I will need ther therapy. I think me too. I'm afraid because uh, I'm I'm trying to put in my mind like it's, in, it's in inevitable, inevitable, inevitable. Like it will happen sometime. I have to be prepared mentally. Uh, that is it. Even more forever. That's like an ah uh, twenty-four-seven father. Yes, forever. You you cry so much, man. Uh, where is my here? Concrete, white concrete, and maybe cobble. I don't know. I had I I wanted to. Actually, let me see here. It's okay, this is good. Calcite is really good too. Dirt is um uh, Yeah, I think that is it. I think that forever and 2 would be so angry that they would try to destroy the islands. Very sure. i think yeah uh, i think so i think too i don't know i'm very confused when i talk in english guys because sometimes i forgot expressions and that's the point that we have to improve do you have any any suggestions how to improve that because uh, i'm trying to watch so much so much things in english and i will try to maybe read with uh, out of voice out of out, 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 out loud i don't know with voice you know uh, read the things alone and talk with myself, you know. Ninja likes so much Japan. He will. He ordered that his grandpa would be born there. Yes, when I was born, I saw. Oh, I want parents of Japan. <laughs> Why you are everywhere on Twitter? If I search KSMP, you appear. Ah, that's so cool, man! Th thank you. I I'm glad that I appear everywhere, and I hope you are liking the post because I'm trying to cover everything. From the Brazilian creators for the for the English community that don't don't that doesn't understand English, I don't know if it's working because I don't have so much time to put the subtitles. So I try to uh, describe the things that is happening on the clip, on the on the post, you know. So I am trying, I'm trying. Huh. Uh, I forever managed to get the chess plate. That his Charleston will be will for sure be Yeah, the chest plate is so powerful. I hope that he he, he can do this. I hope he, the Federation it, it would be good with them. I don't know guys, let me see. If I if I put this. I don't have torches because uh, I don't have torches. This will be a problem because I need torches to so don't spawn mobs over the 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 floor the the roof yes i'm very grateful for your post thank you so much thank you without you i wouldn't understand many things from the brazilian streamers you speak just english or portuguese i don't know uh, i don't know uh, guys let me let me make a poll in the chat i have to i want to know if you guys are brazilians or no Uh, let me see. I, I, I I'll change the question. I will, but Portuguese is is your first language? Uh, uh, okay, guys, just vote on the. Just vote. The poll is already on. So, let me see what language do you speak, guys. This song is good. It's English and Spanish. Oh, that's fucking good, man. Uh, I'm trying to uh, learn English. No, I'm trying to learn Spanish through Duolingo. Uh, I know just a little things, like some phrases and some words, but I'm trying so much. Uh, like I, I, I know some like some phrase, like. Seja bem-vindo, amigo directo. Não hablo mucho español, pero estoy aprendiendo en duolingo. I'm learning how to make phrases yet, but I'll I'll be good with the days, the the weeks, I think. And that is that is it? I'm British. Oh, that's that's so cool, man. That is very very nice. American English. Yes, uh, I think my English is so near the American English. I don't know if the it will be near the British because British I don't watch so much things in British. I think it feels maybe to English. I don't know. Soy Nino e como uma manzana. Yes. Soy un Nino e como una there manzana. this desfruta de la isla. Yeah. I know I don't know where is my oh here. I just found you're doing very well with English. thank you so much, Parks. Uh, yes, I'm American. I live in Brazil because but I'm not from the. US. I live in the America, the continent of America, but uh, I'm not uh, I'm, uh, you from the United States, if that's your question. I know it's in English. what? Oh my God, so good Spanish. I, I think so much. I'm trying to improve my pronunciation probably is a little bad, but I will improve with the time. Uh, I'm just using Duolingo, so it'll be a little a little bit slow, the my learning. But with the time I think it's possible. So guys remember that you can send your music with the song request system on the Switch rewards, okay? You can send any music that you want what's your favorite do so far i think guapo do it's been incredible guapo do it's been incredible and and chaos do too chaos do is very very cool. I don't know and uh, so much the pro the the names like chaos do i i know because i i saw a lot on twitter but is there a lot of tnt do i don't know uh, which per which people are which person i don't know maybe i I, I maybe I, i'm i saying this wrong i don't know what did you think about the french people on the qsmp man they are very great grateful uh, I didn't watch so much but I like so much the inter the, the interaction that, that that we have so far and that is in being incredible uh, like Bagheera Jones uh, knows how to speak in English so it's being incredible I can understand what she's saying because when she speaks in French I don't understand nothing I don't understand nothing but yeah I'm liking so much I think it will be so much content to make and it'll be so good I'm really excited for this all. Uh, let me see, guys. What I have to do? Uh, let me see. I have to make letters so we can go up the base. The, the base? No, the, the house. Letters. The French members seem so sweet. I love them already. Yeah, so much. Guys, uh, I I don't know what, what I was about to say. I, I don't remember. <laughs> What do you think about the house, guys? It's getting good, I think. Maybe, uh, I don't know. Let me see. Mm, maybe, maybe this is good, man. If I put this thing here, this let these stairs. Guys, I don't have the the, the scaffolding, so I can do the the thing more beautiful. I just have there to use this. Maybe you could do fences above the trapdoors for for a for, for a nice leaning. Uh, use a fence above the trapdoors, like there. Mm, you can test. You can make a test. Hi hi, Rook. be Welcome to the stream. How's it going? Be welcome to the stream. And remember, guys, if you want to use the captions of the chat, you can enable the. The subtitles, the the captions. Let me show you how to do this because it's right here. Uh, here's the stream. You can, edit. Uh, you, here above the stream you can enable the captions so you can see what I'm talking in English because this caption just work when I'm talking in English. And that's it. And let's go for our five minutes talking in Portuguese. Uh, because the, the time is up, and I didn't even saw it. I didn't even see it. Vamos falar português. Let's talk in English, guys. Let's talk in Portuguese. Uh, let's talk. Let's talk in Portuguese. The subtitle will work a little bit, but if you don't speak in Portug Portuguese, I think the subtitle can help you. So, let's go, guys. Cinco minutos falando em português. Uh, quem sabe no futuro tem uma recompensa para eu poder falar em espanhol, né? Quem sabe? Uh, eu preciso, gente, fazer o segundo andar da casa não ficar tão vazio, sabe? E também tem que melhorar aquela parte ali que a galera falou de usar as cercas. Só que, cercas do que, galera? Que vocês acham que encaixaria aqui? Buguei agora? A gente vai variando, é 5 minutinhos, 15. 5 minutinhos, 15. Eu curti assim. Então você tem que tá em todo. Não, relaxa, ele... eu acabei de ler aqui o que ele mandou. Ah, então você que tá em todo o tweet de mine que eu vejo. E aí, ô Vicente, bem-vindo, mano. Espero que você curta, mano. É, espero que você esteja curtindo os tweets. Cercas? Mas eu não sei se cerca vai ficar bonito, gente. Porque a cerca, quando tem muito bloco em volta, ela dá uma... Fica feia, hein? Esses é sapons deixam uma casa mais bonita? Sim. A ideia é essa. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa de escrever. Tá... Tá... Dá pra fazer uma arquitetura? Aí sim, aí sim. Ah, eu tô bugado. Será que essa função de abaixar o volume da música não ficaria melhor se tu deixasse o volume dela um chiquinho mais baixo? Tipo assim, pra ela abaixar menos? Daí deixar a música mais baixa? Hum, porque vocês estão achando ruim, galera, o quanto que a música tá baixando? Porque, assim, é, eu tentei configurar isso na última live, tipo, deu uma melhorada. A galera tava dando esse feedback também. Eu posso tentar... Eu, eu postei lá hoje Rogue. Eu postei, postei. Eu tô sempre postando lá. Toda live eu posto, na verdade. Acho que a maioria da galera que vem de lá. Filters... Acho que agora a música tá baixando menos, né? Eu abaixei um pouquinho mais o valor da, do. Acho que agora sim. O que, que vocês acham? Melhorou? Me dá o feedback aí, galera. Eu, eu configurei um pouquinho mais para ele não, não abaixar tanto. I believe Royer would fit that description as well. O Forever tem todas as características de um bom jogador de QSMP. Ele é caótico, engraçado, gosta de fletar. Cuida da própria, da própria do próprio filho, cuida do filho dos outros, faz as pessoas rirem em quatro línguas e é tudo de bom. Sim, véi, a, a galera que fala espanhol é, tá, encaixa muito nisso também. O Royer, o Maximus, é muito, muito legal, velho. Oxi. Opa, gostei mesmo da tua live, tá sendo muito massa. Meu sonho sempre foi morar fora e com tua live vai me ajudar muito a treinar meu inglês, valeu. Ô, louco, valeu, Davi. Achei que tu, tu era gringo. Mano, muito obrigado de verdade, velho. Thank you so much, man. E, mano, eu, eu tô querendo fazer essas lives frequentes. É, na verdade, essa é a ideia do canal. É eu migrar meu conteúdo pra inglês e poder, né? Tipo, ajudar no que vocês puderem. É, também vocês me ajudarem caso eu faça, eu falei, tipo, errado e tals e tals. Então, espero que você goste do canal. Se quiser entrar lá no, no Discord, seja bem-vindo. E aí, bolacha, bem-vindo, mano. Boa tarde, boa tarde. Se quiser entrar no Discord, ô Davi, entra lá. Depois, se quiser, fala que é tu, porque talvez eu esqueça. Uh, se o Sonic for diferente, né? E é isso. Ficou muito feliz, velho. E a Data Pack? O, o que é a Data A versão da 1.20? É, é Data Pack. A versão da 1.20 é. As coordenadas não, as coordenadas é mod. Eu uso um mod, o Sodium, é do Sodium, é do Fabulous Otimais. Você consegue ver os mods dando exclamação mods. É porque eu tô usando a quatro. daí a quatro tem data pack de experimental. É muito bom, muito bom, guys. Ah, deixa eu ver aqui. Não, não, eu tô jogando sozinho, Bouncer. Tamo fazendo live bilíngue, então, tipo, acabou o tempo aqui de português, a gente vai pro inglês agora. Mas tô, tô jogando solo, é hardcore solo. Ai, velho, tô caindo toda hora. Vamos pro inglês, galera? Bora pro inglês? Fala aí no chat comigo. Que a gente vai pro inglês. Na verdade, acho que eu vou passar uma D vou no banheiro primeiro, tá? Daí eu passo a D a gente vai pro, vou pro banheiro. Aproveitou uma água. Deu, nossa, deu certinho, ó. Nossa, deu certinho, galera. Let's go, let's go. E, de novo, muito obrigado, Davi. Thank you so much, Davi. I don't know if you speak just English, but... Uh, ah, é, yeah, you we'll speak Portuguese. But, thank you so much, man. Qualquer coisa, manda mandar mensagem... Eu vou ver se eu consigo é, definir uns dias certos para fazer esses lives, porque por enquanto os dias das lives tá sendo quando eu aviso mesmo. Uh, todo final de live, não, não, não no final da live, mas tipo assim, quando você tiver em dúvida de quando for ter live, entra aqui no canal do Twitch e vê a mensagem fixada no chat. A mensagem fixada no chat eu tô deixando pra, pra ser o próximo dia de live. Então eu sempre deixo assim, ah, quando que vai ser a próxima live? Daqui na mensagem fixada. Então, é só vocês verem a mensagem fixada. Why are why are you going to pass the finger in the bathroom? No, no, I didn't saw that. I I go to the bathroom. I drink water and I will go back and uh, and I will do this while I I pass the ads on Twitch so I can make a break. You no, know? I will be right back. And that, that was I that what what I was saying. The translator is so bad, man. Don't trust his uh, his its words. E Discord mandava, re... é verdade, ó, o Gui Santos falou, e o Discord ele manda notificação da live, galera. Então se quiser aparecer toda toda live, todo início da live, join the Discord. entre no Discord, galera. Yeah, I was say that if you want to receive the next not the notifications, guys, you can enter the Discord, join the Discord. And the Discord already is just in Portuguese, the main the main language of the Discord is de Portuguese, but I'm creating a English one, and very very soon I review it for you and send you the invites and that's it. But eu vou lá no banheiro agora, vou passar a usar this. E é isto! Vou no banheiro, é, vou deixar aqui meu personagem cara. Não, eu não vou não. Vou deixar aqui na outra tela mesmo, porque ali eu tenho medo de morrer. Eu vou lá no banheiro, a gente volta e a gente faz os 15 minutos falando em inglês, tá bom? Vamos, vocês, velho. Muito, muito legal. Na moral, tô muito feliz, na moral. Muito, muito feliz, de verdade. Muito, muito feliz. Tô de volta. A o AD interrompeu tô, isa. o isa. O AD, ele passou ali no meio do, do refrão da música. Eu gosto muito dessa música, velho. A galera colocou na live recentemente, daí eu não sabia o nome dela. Eu já tinha visto em trend e tal, coisas do TikTok, né? Mas eu achei muito boa. Uh, deixa eu botar aqui o timer. Uh, sim, nossa, música muito, muito boa, velho. Tá, tá todo mundo de volta? Tá todo mundo de volta? Vocês estão aí, galera? Conversa comigo. Ahn... Uh, Bora que bora, então. Versão speed, depois tem que dar uma olhada. Bonjour. Bonjour. Eu não sei como falar bonjour. So. Uh, th the time is running, I have to just slow, just slow down just a bit, little bit the music. And. I don't know. Me, let me fix that. Uh, when I'm talking, okay, that's right. Let's go guys. I just have to sleep right now because, j uh, I'm joining the Discord server. Thank you so much, Deong. Thank you so much. Uh You can speak in English, the, the Discord server with me or the people, but I think that people will, won't speak with you because most parts of my Discord server came from the YouTube and the YouTube, uh, the most part of the people is very, very young, so uh, the people will not understand you. But very, very soon we will have a Discord server for English speakers. And th there will be very, very nice, man. Okay, guys, let me see. We improved these parts ar around the house. I think now we have something. Oh shit, a zombie. <sighs> Yeah. Ooh, protection too. Nah. Okay, now we have something. Let me see. We have an image here. L that, that is that is it. The image from the the reference that I'm building this house. Uh, let me open the the reference for, for to see here. Uh, maybe you can create a a chat to speak in English in your Discord server i can make it i can create a uh, temporary a uh, english chat i can make i will make it uh, after this stream i have to make this on my to-do list here create an english, an english chat english chat on portuguese server oh yeah and i can make it to a portuguese chat on the english server in the future i don't know maybe maybe uh, or maybe not i don't know we have to to see the discord server the english discord server is getting so much beautiful so so beautiful it's, maybe this is basically the same but translated and we can add maybe, i don't know we have to see what we can add so it'll be different but this they they did to be the same we're using uh, the mangrove uh, yes this is the mangrove wood it's very very be beautiful but i don't know if it's the the, the, these two colors match it up i don't know what do you think guys maybe in the future i will change this color to, uh, this wood here for acacia but i don't have acacia i don't know how to say acacia let me see acacia acacia it's acacia i, I don't have acacia wood but maybe in the future i think it's jungle or acacia wood i've I've added the yeah it can be jungle too in the reference guys you have any reference uh, any suggestions to make these houses looking look beautiful I don't know maybe add some something here, maybe signs mangrove signs uh, let me see. É, a maioria da galera que tá falando inglês é BR também. o oh, Elzy, como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Elzy, Ninja, tem uma dúvida. Tá vendo? o passando. I think, Marceline, that just rain. Acho que só chove quando tá tendo ataque dos bichos. It just rain when it's having an attack of the monsters. Maybe, I don't não. Hmm, I think this gun is getting beautiful, guys. What do you think? Of signs over here, it's a simple detail, but I think it's good. Build a dagger, a, a dragon next, next, next here, like a foolish. Maybe, maybe, maybe we can we can build a dragon in the next stream, but I don't, rather, I don't have so much resource. Maybe when when we have the Lytra, I don't know. Looking good. Hmm I don't know if I put the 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 pink the pink one I don't know, I don't I don't think be good like the pinky the pink sign of the cherry what the think guys Interessante Marceline caraca não sabia disso I like it. Nice, nice, nice. Yay Nokidex, come, Nokidash. Bem-vinda live one Welcome to the stream. Uh, we're making the bilingual stream, so uh, let me see. We can build we can try ah let me let's let, let's go just make a test. Here uh, let me make more of these too. Let's go. Too bad. Tá bom. Tá bom i I'm very, very good, man. Uh, we're just testing the the new. Oh shit. Huh? Huh? Cucurucho! Cucurucho just played the sound of the Oh! Guys, what? Which is better, the pink one or the red one? You know, right? It maybe. It maybe. A Japanese house, I think a huge dragon makes sense. Yeah! I, I, but I don't have resources. I I really want to make it something big. Pink, red one, red. Uh, it's very, very. The pink one, red for sure. <laughs> it's very, very difficult. The, the chat is very, very divided. The red one, red. I'll make a poll. I'll make a poll. No, I'll make. I was watching Bad Boy Halo live and when they get together, they talk to in the map and NPC zero, zero 01 and NPC 10. Ooh, barra pole, slash pole, pole. I don't know how to say pole. Uh, which, which one? One, pink signs, red signs. guys vote it's your in, it's in your hands right now oh shit uh it's in your hands guys pink one or red one red red is winning <laughs> que susto mano esse mercador parece do nada This this trader just appeared out of nowhere. I just got a jump scare. out of, out of nowhere, the pink is very very poggers. Hmm. Maybe it'll be it be the pink. I don't know. Because I think red it just doesn't doesn't appear. It doesn't appear so much. But I think the idea is the this, is this one because in the original reference is I think the more, more simple you know. Let me see guys. I i am using a data pack that cha that changed the trade. The trade it adds a lot and lots of new trades that just like you pay a an emerald and a, blo a block and the trader just cut these blocks in eight pieces so we can have the player heads of these blocks so we can decorate our houses and these things to so be more. Customizable, you know. I think it's very good, but yeah, this trader is useless. I don't have anything here. Vermelho mais sutil, yeah. I think I'll keep the red one, guys. Let's see. Pink makes contrast, yeah, but I don't know. May uh, we can use the contrast in another place. Mm, yeah we can, we don't have anything here guys. That is a sadly. Maybe just deposit iron, but I don't have it right now, but yeah. Cartography table, is a good one. I can make it. We stay there. But I don't know if I have emerald. Let me see if I have emerald. Maybe jungle wood signs can work too. Yeah, we can test. I I don't have any jungle wood, but we can search it try to find me mm, think I w what I was ah, I have an emerald I don't have emerald I don't have an emerald yeah we don't have emerald I will just kill the the llama I have the I, uh, the last of this animal this of the trader is so good because I don't have Ooh, another head another head and now we have two yeah you have you can we can collect yeah i know it's a poor llama but they they appear everywhere the next i think if seven days in the game they will appear again so we can we can you can wait so we have two heads of the trader the tra trader and one head of the llama let me see I don't think it's okay to. What's what what's doing? We can make um. I don't have woods. I don't know. Whoa, for real. Whoa, whoa, whoa. Here, we can make a wool a banner. Just one banner. Oh, this is sad. I'm a little sad right now, but. No, I can make more wood here. More wood. I am. Com I'm just confusing myself with wood. I don't know why, but I'm confusing. I have to wait. I have to sleep, soon. You are so surprised for collecting the heads of the, your victims. Yeah. Quite. Yeah. We have to make a draw. Uh, in this. I don't know. I have to draw something there in the banner. But yeah, this data pack is good for the heads of the mobs. But don't judge me guys, it's just a game. Please. time uh, teve uma vez que minha avó veio falar comigo e eu aprendi inglês, ela não entendo nada. Caraca. É, às vezes eu falo inglês enquanto tô falando português. É muito estranho. Tipo, tem umas horas no português que eu mando um né no inglês, quer dizer. Like, a souvenirs of your murder, strongly judging, you. just kidding. Yeah, guys, if you want to, if you, if you, if you, if you want to collect all the heads of the, of the, of the Minecraft, someday we will have to kill axolotls. and this will be sad. You know, it's just a uh, sorry to kill people. No, no, no. Let me see what I have to. I, I don't have any space in my inventory. Let me see here. Okay, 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 okay. I think it's good. No, I think your Axolotto is so much. I don't, I I won't kill it for free. Like in the early game, I don't think I will do this. Just if I want. Uh, if I want to. If I make a exalator farm, I will do this. But Actually, right now I think that's not so good. Guys, what do you think? If we start to move on our things for for here. Like I will make a chest here. Just ooh, my all my items here, and then I will go back and try to start to collect my my chest and my items. Then I will start to leave the house already. Maybe if you make the image a little bit more bigger to watch. The image? Oh, okay. Sorry, sorry. This image? It's better. That is enough. Okay, nice. I'm very glad, guys, that you are liking to watch these streams. I'm proving it every single stream. So if you have any suggestions, like uh, a sound to add, like the latest stream, uh, we we just started to using the sound effects in the the Twitch rewards. So you can reward the quack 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 of quackity like like that one here. Quack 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 quack. So you have any suggestions of sound effects that I can add? Uh Just say, and then the, the next stream I will it I'm trying to get your the best experience to this stream. Creeper killer collect stacks of gunpowder. Quack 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 quack. Muito bom. Uh Brazilians didn't didn't hear the sound of the server they didn't saw the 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 duck yet they just they just know about uh they just know it but through the the recordings that is good point, but he doesn't he say that he isn't him. Let me see what did the little do ninja is just asking are are you charson you know you never lie when he shot his own kill and just asking. <laughs> Guys, if I was Richardson, I couldn't say if it, that I'm Richardson because he's anonymous. But I'm not Richardson. Uh, I can I can be sure that I'm not Richardson. I don't know. I don't know so much Spanish like him. The time is over. So let's go. Let's go back to the Portuguese. Uh, bora que bora, Portuguese, galera. Não, eu não sou Richardson, galera. I'm not Richardson. Eu acho que o Richardson nem deve interagir com a fã do, do, do QSMP no do Twitter. Ele deve ser tipo assim, um cara mó aleatório. Que a gente não, não, não tem ideia, sabe, de quem é. Tem um site que mostra uns banners com temático japonês. Tem uns maneiros. ou oh, da hora! Eu tô ligado que tem como fazer, mas. Eu vou, eu vou ter que ir atrás disso aí depois Porque eu quero fazer o bannerzinho ali da frente da casa Tipo, parecendo realmente uma letra japonesa Eu nunca vi você e o Richard no mesmo lugar é Estranho, ah não Ó oh, os caras, velho Yeah, there is a comment in spanish, you can use it I will uh, update this This comment because I, I'm not making so much english in portuguese stream I, I will start to just make I don't know i have to improve this text to be more to be more updated i don't know mm, but uh, it's good okay guys i have a lot and lots of items that i have to organize here uh this, this tony cutter i think it will be good if there is i think here is okay It's like uh, we're just making a a reel de uh, uh, I don't know how to say this uh, anecte and that's I think is that. Eu tô falando em eu tô falando em inglês sendo que tá vendo gente eu esqueço que eu tô falando eu tenho que falar em português. I forgot that I have to speak in Portuguese right now. Guys, Perdão. Foi mal, Foi mal, Vou dar uma estendida aí porque eu fiquei um minuto ali falando em português. Nossa, velho, não percebo. Que, que bosta, véi. Eu nem percebi. Pois é, velho. É tipo assim, é muito automático, mano. Mas é. Eu já, já prevejo que vai ser muito engraçado as lives, mano. Ah, tá. Deixa eu ver. Onde é que eu posso colocar as fornalhas? Será que aqui em cima é uma boa? Porque assim, fornalha ocupa um espaço, hein, velho. Acho que aqui embaixo fica bom. É natural, isso é muito bom, sim. Quantos idiomas tu fala? É, eu falo atualmente português, que eu é a minha primeira língua. E inglês, tô praticando fala, né? O escrever e escutar eu consigo de boa. Só que falar é meio complicado para mim. E espanhol eu tô bem no início, tô aprendendo pelo do língua. A minha meta é aprender cinco. Então eu quero aprender espanhol. E depois japonês. E daí a quinta língua eu não sei qual, que eu vai, qual vai ser. E vocês, galera, quantas línguas vocês sabem? Hey, I'll be leaving for now. Have a great day. Uh, for uh, thank you so much, Diong, and for you too. Uh, if you want to watch my next streams, uh, be sure to uh, join the Discord if you want, or just follow the Twitter. And thank you so much, very, very much. Alemanho, alemão é até tranquilo para quem sabe inglês. L legal. Talvez alemão seja uma boa língua porque tinha, assim uma das minhas inspirações que queria conteúdo em inglês. Fala é, alemão, acho, como primeira língua. Ah, não sei. Tem que, tem, é, eu vou demorar ainda pra decidir a quinta língua. Cinco? Da, oh, da hora, mano. Muita língua, véi. What's the time is it in your country? Ah, uh, right now it's 5 PM. 5 PM... 5 PM. Yeah, 5 PM. 5 and 1 minute. And in, in, it your, in, in yours, uh, Smart. It's what time? I live in Brazil for your information if you want. Uh, let me see. Fucking pot is here. Okay, guys. Bora let's go back to the Portuguese and then we can make a plus one one plus minute, I think. In, in Portuguese and then we came back for the English. Bora que bora, galera. Tô levando aqui os baú porque eu vou levar tudo para lá. Vim pelo Twitter aí, Matheus. Bem-vindo à live, mano. A gente tá fazendo live bilíngue. Uh, cinco minutinhos falando em português, 15 minutos falando em inglês. Daí a gente fica intercalando. Gente, eu tô muito feliz, sabe por quê? Eu acho que a gente consegue pegar a parceria da Twitch. É, uh, e a gente precisa de uma média de 75. E a gente tá com uma média bem alta recentemente. E amanhã, na live de amanhã, a gente completa os dias necessários de live que a gente precisa fazer para pegar a parceria. Eu não sei ainda certo quais são os benefícios da parceria, só que, tipo assim, é um negócio muito legal de ter. Pra tanto... Nossa, eu tenho muita coisa pra fazer, na moral. Tem muito. What's the music command? You can see... You can use this command to see an image of the music... Of the... Of the all, all, all of the commands. Falou chat... É, falou chat, não. Falou, Gui. Até depois, mano. Muito obrigado pela presença e boa aula, mano. Até depois. Qualquer coisa manda mensagem no Twitter, no, no, no teu Instagram, no Discord e boa aula, mano. Mas é, eu tava falando da parceria do Twitch, né? A gente tá perto da parceria e eu vou ver ainda quais são os benefícios atualmente da parceria. Eu não, não faço ideia. Eu acho que é um contato mais próximo da Twitch e dá uma credibilidade a mais na, no caso de assim de, de eu precisar de fechar a parceria com marcas. Mas é, acho que é só isso mesmo. E o verificado, e só. Porque atualmente antigamente tinha mais benefícios, mas uh, ultimamente não tá tendo muito não. Antigamente você passava pra parceria você ganhava uma porcentagem a mais de ganho. Hoje em dia não ganha mais. Então, é, nesse caso é bem triste. Ah, acho que eu vou deixar essa cama aqui mesmo. Não tem problema. É, Catalan... Então, eu ouvi falar da, dessa língua catalão, só que eu não, nunca peguei para aprender. Tipo assim, eu não sei nem como que é. Deve ser bem difícil, mano. Nem imagino, mano, como que deve ser. É parecido com o italiano, entendi. Legal. Vou deixar aqui todos os meus itens aleatórios por enquanto. Enquanto eu tô organizando a casa. Vou deixar isso aqui lá embaixo, na verdade. Aqui tá bom. Música aqui também. O Jackbox eu acho que vou deixar fora, gente. Não tem muito por que deixar aqui dentro. Nossa, tô curtindo muito a vibe da minha casinha, mano. Italiano, português, espanhol, have a few, oh yeah. Uh, people said in the stream that it's, Italiano is a good Italian, it's a good uh, language to learn for Portuguese speakers. Maybe I'll try someday. I não, não. Vou indo lá. É, falou, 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 Marcelino,brigadão é Marcelino, brigadão pela, pela presença, mano. Muito obrigado de verdade. Deixa eu ver aqui. Uh, nossa, eu tô meio perdido agora que tá sem os baús. Não tem mais nada pra trazer. A esquerda eu deixo aqui. A que eu também deixa aqui. Eu não tenho nada pra encantar. Eu vou reproduzir as vacas porque elas dão XP, então é bom por causa disso. Forever Brew live, nice, nice. Daqui a pouco eu acho que eu vou finalizando a minha live também. Daí quem sabe a gente raio da live dele, mano. Depois a gente vai lá pra live do Forever, talvez, não sei. É porque geralmente, quando eu vou. Eu, vou, eu tô finalizando a live, ele não tá online e tal, mas. Vamos ver usa qual mod? Você pode usar o comando exclamação mods para ver quais mods eu uso. Galera, eu vou passar o AD agora. Daí, uh, depois do AD a gente faz 15 minutos falando inglês. E depois, uh, acho que mais 5 minutos falando português. Daí a gente finaliza o live, pode ser? Tô ligado, o Forever acabou de abrir, mas ele fica lá na tela de starting por bastante tempo. Então, é como se ele ainda não tivesse lá. ainda. três uh, Open the live and you planning to close? Ok, Richardson. No, no, That is not the point. And not Richardson. Seu so hardcore tem mod? Bastante. Olha aqui. Pera aí. Muitos mods, mas tipo, não é questão assim de, de mod que muda o jogo. Não é um modpack do estilo do QSMP. É um modpack assim de otimização de FPS. É coisa de câmera, por exemplo. Isso aqui. É, eu posso desfixar a câmera é coisa que muda coisa assim insignificante no jogo Ninja, Ninja Richardson is that no no bom nome that is fake news fake news guys I will roll the ads I will roll the ads and after that we will start just talking in English for 15 minutes and let's fucking go man I will uh, probably go pick some something to eat and then we go 15 minutes talking english and then we came back we come back no we talk 15 minutes in english and maybe after that we can finish the stream and go stay uh go rest né? go go rest and watch the streams of the QSMP because today i think it will be so good but let's go rolling dads vamos lá passar o dia galera e bora que bora Vou, vou aproveitar e ver se tem alguma coisa lá para comer. Algum pão aleatório um lá e. Todo mundo vai acreditar. Mano, eu não sou, eu só, eu só gosto de acompanhar a live, mano. Eu tô sempre clip clipando, gente. É só vocês verem que eu tô clipando tudo lá, velho. Eu, eu tô clipando tudo. Não tô, não sou, véio, Não sou Richardson. Tem muito Richardson. Não, não dá a ver, não a ver. Já volto. Essa é a versão versão rápida? É, a versão rápida, nice. A galera, ainda tá na pilha do, do, do seu Richardson. Não sou, gente. Gente, não sei espanhol do nível do Richardson. O Richardson é bom no espanhol. Bora lá, gente? <laughs> não, não hackei o QSMP. E aí, gente? Bora, bora, bora para os 15 minutos em inglês? Criando uma conta no PayPal para dar sub. Ô, louco, valeu, Ian. Mano, muito obrigado de verdade, velho. Thank you so much, man. OK, ó, para quem não tá entendendo, a gente faz live bilíngue porque eu tô migrando meu conteúdo para inglês, então tipo assim, Uh, atualmente eu tô fazendo 15 minutos em inglês, 5 minutos em português, mas com o tempo eu pretendo deixar menos ainda o português falando português em live. Eu ainda vou marcar com vocês um dia para abrir uma live 100% em inglês. A gente vai marcar isso, não vai ser do nada. A gente vai falar, ó, oh, galera, tal dia, sábado, sei lá, domingo, a gente vai fazer uma live 100% em inglês. Pra a gente tipo assim, realmente se algum gringo entrar na live, ele achar que é um gringo também, sabe? Eu sei que tu é, eu vi no skin SMC, você usando skin do Richardson. Que? Eu nem uso skin diferente. Se eu fosse, se eu fosse o Richardson, eu, esconder, eu não usaria minha conta, né, gente? Eu usaria outra conta. Então bora, gente. É 15 minutos e falando inglês. 15 minutos falando inglês. They got you! Stop lying! No, I'm not lying, man. That is the truth. You, you, can't see, you can't see the truth, man. I'm not Richardson. If I was Richardson, I was already in the server. I was playing with forever, and I would probably cry if I die. But but I, I will cry because for uh, I will see forever crying. And yeah, forever, forever. I'm very very sorry for forever if it, Richardson dies, and I will probably <laughs> cry a lot. Yeah, like your second personality. Be welcome to the stream, Davi. Seja bem-vindo live, Davi. And I just need to using to using another con con account. No, if I was Richardson, because I'm not. I'm not Richardson. Brazil will cry. Yes, for for Sherman. Sure, the the entire Brazil. Brazil will be. Everyone will be in black. In the day. Are you the true face of Richardson? Why? Why you are calling me Richardson man? Guys, uh the end of the stream. You you guys want me to raid the to raid forever. I don't know if he will see the raid because he's very very big on Twitch. I surely that he won't see. But you can try. Uh, or do you want me to to raid some someone smaller? Because forever is already very very big. Let me see, the parrots breed hundred animals. Oh, thank you so much. But please don't not float there because I think it'll be they will be they will be angry, I don't know. Uh, I I I was just clipping the things uh, today in the morning, and then when you see you are watching the vods on Twitch, if you are if you aren't a sub of the channel, it will be ads every single time that you that you go go so much in the time, you know, when you you, you go in that in a specific time of the stream, and you it's the when you go when it starts watching it rolls the ads and it's so much annoying it it's it's she her uh Lilian. so i'm trusting you that you aren't suspicious. i'm curious uh, to know the real face of dex i think they they want a review uh probably they want waterman stones not cool right They want to review the eggs because it uma be a immersion break, you know. Deixa eu ver o que soframos sense it. Sense it. it. I don't know. Boa tarde, o que tu acha da ideia do setup sobre a proposta do ou Forever? Para o Forever qual? Ah, acho que vai dar certo. Tomara que dê certo. Ah! Shit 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 shit. No, whatever. I'm I'm a, I'm a capable of killing this thing Let's go Let's go let's go Wow. Let's go, guys. We just got it. Plow. Okay, guys. Uh, I have to enchant my things right now because I have one level of XP more. Uh, so I can make this. And then I can change the enchantment of the table because it was bad. Walk infinite. Hmm, it's, it's a good chest. It's a good helmet. I just confused myself. My cat is sleeping on my bed. Very beautiful. Very poggers. Oh, thank you so much, Ian. Thank you so much. Muito obrigado, Ian. De verdade, mano. Muito obrigado, velho. Muito obrigado, mano. Make a basement of the enchantments room. Verdade, cara, verdade. E, e seja bem-vindo ao, ao canal, Ian. Você chegou recentemente. Muito obrigado de verdade pelo sub, mano. Se oh. quer en entra. Ah, o Kukuru te mandou. Ande ah novo. Mas entra no nosso Discord. Lá no nosso Discord a gente sempre, a gente sempre tá. É, quer dizer, lá no Discord você vai pegar os benefícios de ser um sub, tem benefícios lá, você pode ver, tem tudo explicadinho lá no, nos canais, nos chats. Entra lá no Discord, mano. Que vai ter vários benefícios. Ó, esse lugar aqui é bom, hein, gente, para fazer uma médica também, tem. Cucurucho, yeah. cucurucho sense de quá, quá, quá. Quá, quá, Guys, I will just wait uh, forever to just start the, the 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 stream. When he starts, we can raid. Okay? It's okay. It's okay. I love this one. Yeah, this music is so good. I, I'm. Uh, call me what you like. It's my favorite for from Lovejoy. I just don't want any eggs death. I think I wouldn't do. do... I, I think I will I would cry so much, but I I know that it will be some point that it will be deaths because some uh, at some point of the QSMP probably the eggs will be gone. I don't know the eggs will be in the entire journey of the players. I think the the QSMP it will have uh, lots and lots of seasons. Like the egg season are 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 happening uh, now and maybe in the future it'll be another another Feature like uh, not the eggs, but another thing. Man, why? Why? I'm just saying the truth. Maybe someday the eggs will die and change the thing. That is not uh, like I'm saying that I'm Richardson. I'm just saying that it can happen. The eggs, like Juana Flip, Patelin, Trump, already died. So, some point the thing can change and the eggs cannot be this i think it is q the qsmp it will be one of the most sadly uh, qsmp because of this mechanic of the the eggs i think in, when all the eggs reach one life they will just do an event trapping all eggs and kill, killing them and the players will need to rush to save the eggs it will be insane it will be a chaos very chaos but it will be insane It hurts, man. Okay, sorry, sorry. Uh, but I, uh, we have to be prepared, man. Davi, eu não tô preparado, velho. Na moral, não faz isso não, velho. O Creeper no hardcore é uma bosta. Quem são todos os pais dos ovos? Tem na wiki, Geset. Eu não vou saber porque eu também não sei muito certinho qual é o pai de cada ovo, mas tem na wiki. Pesquisa aqui o SMP Wiki. Tem lá. I don't want to know stuff. So, yeah, let us just imagine, guys. Let's uh, dream about the, the things. I think your Richardson will become a, a big dragon, and he'll be a, a That is a good thing. I didn't I didn't think so much about the Richardson dragon. You know, I think it's a good thing. Everyone but like uh, uh like Maximus, because they uh, yeah. El Mariana, Slime, cycle, Maximus. Maximus is one of the best ones because even with the loss of the, the, his egg He he does doesn't appear so much sad and he doesn't try to kill another, another eggs, you know and Maximus is very very poggers. I like him Okay guys, let's go here and then okay. Ninja, o que você acha que pode acontecer no lado BR com os últimos acontecimentos? Hum, acho que pode ser que o. Que, que o Kukuru dê tem muito forte pro, pro Richardson, aquele, aquele peitoral lá, diamante. Não muito mais fora do que isso. He abandoned Trump? He did, what, Trump dies with the. Because he abandoned Ah, yeah. I, I i don't know i didn't know him this in this time you know i just started to watch the QSMP like one week before the Brazilians arrived so for me he's like the the fury bros and he like to he like to make Furies himself but that's the maximus that i know i d i don't know this maximus that we were talking about but yeah Guys, I have a theory. I don't know, I didn't watch it, but it can be that, but I don't have certain. But velho. Você ajuda muito, muito, muito o canal, velho. Muito obrigado, mano. Muito obrigado, velho. Agora tu tá no terceiro lugar do ranking, mano, de beats. Muito obrigado, mano. É, thank you so much. Uh, I was talking about that. Guys Maybe Maximus killed his hag, his egg for intentionally. Maybe. Because he wants to leave the, the island. He wants to leave the island and the eggs is like an anchor that he he wants to destroy to can leave the island. He don't want to be stuck in the island like the other feather feather fathers. fathers. Um, maybe. I don't know. Edward is uh, is crying before. Ah, yeah, he cries uh, after the the death of Depper. No problem, yeah, no problem. Yeah, uh, no, Ninja, do, why do you have two mics? I have just one mic, man. Ah, no, this mic is isn't working. It just doesn't work. Uh, like he worked, but he's really bad. I'm using this one, and I can remove it. I can remove it. Can't, can't remove it. The can't, they can't sound, I don't pronounce the T, but the, the subtitle I don't know how he can uh, identify if I, if I say a negative sentence, you know? Can't I don't know. Mano, tu acho que seria bom adicionar mais criadores do de, de, dos novos países, man? Eu acho que seria muito legal se eles adicionassem no futuro, Dark. Uh, I think it would be very very cool if they added more creators from the countries that are already be being added like Brazil and France about French uh France? Yeah. France, France. I don't know. But I think just in the future. Not not now because it has more and more countries to be added. Not now, and now is not a good thing I think. But in the future when they Então, disse que queria entrar. Que legal, eu não vi isso. Que massa, velho. Na moral. É, mais pro futuro seria muito legal se mais gente entrasse. Por exemplo, é, uma galera já quitou, né? Por exemplo, o Uso provavelmente quitou da série. Então, tipo assim, conforme a galera for quitando, por exemplo, no Dream SMP, durou dois anos, galera. Eu acho que entrou bastante gente, né? No decorrer das séries. Imagina se um dia eu entro lá, mano, do, do Quaker Ia é muito legal, mano mas eu acho eu acho que teriam, eu teria que crescer muito ainda na internet e, e ter uma relevância então irei trabalhar para isso irei irei trabalhar Spring critou também não eu não sei realmente não faço ideia ele jogou um pouquinho nesses últimos dias mas bem pouquinho Yes I could he was invited but he didn't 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 accept it because he is working on the second channel of him Segundo não. Primeiro lugar! He, Davi, you are in the first place of the beats ranking now. Thank you so much, Davi. Thank you, thank you so much, man. This helps so much the channel. Muito obrigado, velho. De verdade, isso ajuda muito, muito o canal. E lembra-se de. Ah não, sei se você já entrou no Discord, acho que sim, não sei. Entra lá no Discord, galera, quem não tá no nosso Discord. Que nas próximas lives eu vou avisar lá de vocês. Então, deixa assim, entra lá no Discord leu as mensagens que aparecem pra você na tela. Porque aparece lá se você quer receber notificação de tal coisa e tal. Já entrou? Nice, nice. E aí, Leleca. Bem-vindo à live. O bem-vindo. Be welcome to the stream. We are making bilingual stream, so... Yeah. Oh, uh, the translator of to Portuguese is just on the screen. And we don't need it. We don't need it. You don't, we don't need it. yeah my pronunciation is correct right now uh, what i have to do right now is just to uh, get more xp but this with this video with, it'll be with the time maybe killing uh, some cows no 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 shit okay no problem i have to make a, a, car a carpet to go inside because it will be boggers Acho que eu apenas morto um babado. Desculpe, guys. 10 segundos. Eu falo um pouco mais, mas. Só porque eu estou morto os calls, mas. Muito, muito soon you'll change to português. Muito obrigado, velho. Muito obrigado pelos três vídeos. Falou, falou. Boa. Boa tarde pra você ebrigadão pela presença, Davi. Muito obrigado de verdade por todo o apoio, mano. Amanhã provavelmente teremos live. E bom descanso, mano. Hey, what's with that posture? You're looking like a shrimp, man. Eu não, não tô igual um camarão, galera. I'm not like a shrimp, man. I'm quite good, I think. Ah, eu matei a um pequenininha de novo. Your, your English is amazing. Thank you so much. Aí. Digital. Thank you so much. I'm trying to improve because... It's not not so good because sometimes I forgot my pronunciation. I think it's good, but I have to learn more expressions, you know, to use. I have to be to have more practice, and that is, there you go. I think that's the way to improve. And your your support of everyone in the stream is amazing, guys. Thank you so much. And I I will try to to make the best best content for you all for you all. É, queria muito ver que o Venom e o entrasse no que o um dia. Nossa, isso é muito legal, velho. Moral. Talvez eles entrem, quem sabe. Richardson se aparecer, se aparecer um dos cordes para te matar, te atacar, roscar para baixo e se protege como ontem. <laughs> ele, ele, fez isso ontem. Eu não vi, mano. Gente, não sou o Richardson, velho. I don't care. I don't care like Brad Bahilo. now So now I'm thinking I will learn person from link what the muffin. Yeah I, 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 I like so much him. He is so cute. Qual o link, Pico? Tá, alguns links são bloqueados no chat. E aí, Tadeus, como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. E aí, Nando? Não sou o Richard, mano. Ai, velho, por quê? Por quê, mano? vou colocar na, agora 5 minutinhos em português, beleza, galera? Uh, aqui E bora que bora Just talking portuguese right now guys So let's go The translator is on the screen And Bora lá uh, O tradutor tá na tela Bora que bora galera Falando em português Depois disso aqui a gente provavelmente finaliza a live Eu Tô esperando o forever abrir live né Então tem que esperar o forever Tem que raidar ele lá é, Vocês têm alguma hashtag em mente pra mandar lá? Para que a gente manda essa hashtag quando raida eu Espero que a raid dele esteja habilitada, porque se não tiver, eu irei chorar. Ah, lá, Richardson tá viciadão? Por quê? O uh, quê? Have you ever seen Ninja again, Richardson? At the same place? Um, no. Eu sou rich? Não, não. Sem sem tags, sem hashtags a ver com Richardson. Ninja Arlison. Não, nem Charles, não, por favor. Do velho. Os caras. Daí o chat do, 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 do cara vai achar que eu sou eu mesmo, velho. Não sou, mano. Queria que fosse. Ia ser muito legal se fosse o Richard, mas eu acho que nem é tão. Não, não seria tão. Eu não ficaria tão feliz. Tá, ele abriu lá a live, galera. Vamos lá? Ai, vamos lá. Depois eu asso essa comida aqui. Boa, bom, galera, muito obrigado de verdade pela live de hoje, foi simplesmente insano. É, a gente vai lá de raid no Forever. Uh, muito obrigado de verdade. É, em breve a gente vai ter muitas novidades é, sobre o canal. Eu tô, eu tô trabalhando nos projetos, a gente vai ter Discord em inglês, um nome novo, muita coisa nova, sério. E é isso. Muito obrigado de verdade pelo todo o apoio dessa live. Amanhã provavelmente teremos live também. Eu tô fazendo live basicamente todo dia. Se eu não for ter. Se, se acaso não ter live, eu vou usar no Twitter. E se vocês estiverem se perguntando quando que vai ter live, entra lá no Twitch e vê a mensagem fixada, porque eu sempre tô deixando aqui fixado qual que é a próxima live. Tipo, eu sempre deixo lá é, a data e tal, e beleza. É. É isso. Bora de hide live ele provavelmente nem vai ver. É, vamos falar assim. Hashtag raid. do ninjas. Vamos, vamos com essa hashtag? Bora que bora, bora que bora. Raid do Richards. Não, raid do Ninja, gente, por favor. Eu não sou Richardson, vai ficar muito confuso. Bora. Uh, bora lá. Raidizada. E. Bem, muito obrigado de verdade, gente. Muito obrigado de verdade por todo apoio. Vejo vocês lá no live do Forever. Vamos acompanhar porque hoje vai ser muito, muito, muito legal. E é isso. Vamos embora. Não vou nem botar na tela de final e só bora. Vou finalizar agora mesmo. Amo vocês, gente. Muito obrigado. Qualquer coisa, só mandar na DM do Twitter ou conversar lá no grupo do Discord. Vamos lá.